bound only by frozen memories. Get away, get lost, get away, it's time. Get away, get racing all these broken dreams tonight. Buenos dias, senhores e senhoras, sejam bem-vindos aí ao canal V1. Vamos lá para mais um voozinho hoje. Hoje o tempo tá bom para fazer isso. Então vamos voar. Vamos voar, fazer um voozinho bem bacana aqui entre Minneapolis, cenário da Flybeam, para Charlotte, nos Estados Unidos, cenário da FS Dream Team. Dois cenários criados aí já para geração 64 bits do V4. Então queria dar um bom dia aí a todos presentes. Grande Ricardo Campagnaro, seja bem-vindo aí. E vamos fazer esse voozinho bem bacana aí com o nosso querido 737-800 aqui, com a pintura nova da American Airlines, que eu gosto muito. Beleza? Quem vai voar hoje com a gente é o Felipe Bachan e também o Rodrigo Caramano. Então vamos lá para o nosso cockpit aqui. Hoje eu vou voar sem o Armando. O Armando está me dando umas dores de cabeça ultimamente. Então eu estou dispensando aí a ajuda do Armando. Tchau, então, voo de 2 horas. Bom dia! Bom dia, meu querido amigo V1 Simulação. Tudo certinho contigo? Beleza, apostos? Apostos e sem delongas. Sem delongas. Espera aí só um minutinho que está tocando o interfone aqui. Maravilha, maravilha. Então, senhores, é um voozinho, acho que o Felipe já deve ter falado, um voozinho de 2 horas, mas é um voozinho bem bacana aí, um voo real, que tá previsto sair aí, acho que daqui 1h30, esse voo real. Não deu para cumprir o horário fiel a ele, mas é um voozinho que vai sair logo mais. Então, maravilha, senhores. Vou esperar o Filipão, a gente faz um briefing único aqui para não ficar repetindo. O Caramano provavelmente daqui a pouco deve estar chegando aí pra gente fazer o voo junto. Armando tomou uma suspensão. Tomou, Arthur, porque esses voos online ele não se comporta direito, né? Então eu acabei optando em colocar hoje ele lá na salinha do simulador e esperar. Thiago Melo, bom dia, Stefan. Bom voo, comandante. Valeu, Thiago. Obrigadão. Obrigadão. Pessoal que vai chegando aí, se acomode. Quem tiver tempo aí para acompanhar, é um voozinho mais longo. Eu ia fazer ele de 777, mas eu resolvi fazer ele como o voo real do 737 mesmo. Queria colocar meu 777 para funcionar, mas eu tô armando um outro voo aí de 777 para trazer para vocês. Lembrando que plano de voo, como sempre, está disponível aí na descrição do vídeo. Então quem quiser aí fazer o voo, a gente está voando online pela VATSIM. E não fazer que nem o Seromaninho, que está aqui do meu lado. Eu estava no gate da companhia, o voo real da América, ia sair aqui esse voo 2734. Ele ia sair pelo gate E15, mas eu acho que alguém deve ter visto a mesma coisa e conectou em cima de mim e não fez questão de sair. Então, pessoal, quem for voar online aí, sempre fica atento em relação a isso, beleza? Maravilha. Lucas Milagre, bom voo. Obrigado, Lucas. Valeu. Lembrando que hoje a gente tem o nosso memorável voo aí das terças-feiras, nosso VFR hoje, com um voo bem diferente aí, tá, pessoal? Vamos voar hoje em lugares
imagina que vocês nunca imaginariam que a gente talvez voasse. A única coisa, o único fator que pode não permitir isso é a meteorologia. Mas vamos torcer aí que até o final do dia a meteorologia melhore nesse local que a gente escolheu. Beleza? Eu acho que eu vou começar o briefing e aí qualquer coisa o Filipão, ele dá a... como é que fala? O complemento dele aqui. Deixa eu pegar aqui o nosso... Deixa eu só ver se tá certo aqui. Pera aí, senhores, que eu preciso estar com a janela aberta para ele funcionar. Pera aí. Eu ia começar o briefing, mas o Filipão já chegou aqui, então... Eu moro em casa, né? Uhum. Em casa e tem entrega, tem não sei o que, é correio, é isso, é aquilo. Aí tem que ir lá atender, né? Exato. Bom, Filipão, aí fica a seu critério aí fazer o briefing. Eu vou mostrando em tela aqui, se quem tiver aqui no meu canal vai acompanhando, quem tiver no canal do Felipe só acompanha um só. Beleza, vamos nessa então. Beleza. Vou abrir aqui a imagem. É o American 1508, saindo de Minneapolis para Charlotte. Aeronave é o Boeing 737-800. Minneapolis, a pista em uso é a 30 da esquerda. Em Charlotte, o pouso está previsto para 18 da direita. Elevação do destino, 748 pés. Cost index 45. O nível de voo vai ser o 370. O meu tá 350 aqui, tá, Filipão? Ele tá dando step climb para mim, mas eu não vou cumprir, tá? Eu tirei o step para não fazer step. Beleza. Não precisa, né? Não. 174 passageiros, estamos full packs aqui, 60.6 é o nosso zero fuel. O decolagem da pista 30 esquerda, o ajuste lá está, deixa eu ver aqui em polegada de mercúrio, que lá nos Estados Unidos é em polegada de mercúrio, 3000, equivalente a 1016, tem temperatura 11 graus Celsius. Flap 5, vamos fazer decolagem com takeoff 2, né, de 22K. O meu deu derrete de 1 aqui, 33 já sumido. Aí vai de cada aeronave, depende do peso, uma série de coisas também. Aqui dá pra fazer tranquilo com takeoff 2, com 30 de assumida. As velocidades aqui, V1, VR, V2, é 1.43, 1.43 e 1.48. O pouso para a pista 1.8 da direita, o ajuste lá está 1.015, depois a gente vê quanto dá equivalência em polegada de mercúrio. Flap 30 o pouso lá, VRF 1.45, VAPP 1.52. Combustível da etapa, 7.329 quilos, também no limite eu não coloquei nada de extra, 3 horas de autonomia. E o voo tem 1 hora e 54 minutos. A rota, nós vamos sair pela saída Zimbri 07, IOD, Juliet 30, Jot, ali direto Vitor Hotel Papá, depois Fox Lima Mike, até Taft, aí fazer a Park Tree lá como chegada. Ventos em rota de 289 com 49, menos 49 a temperatura. Aí o briefing meteorológico, vamos lá. Minneapolis, não sei se virou os melhores, deve ter virado tudo, né? Provável que tenha girado mesmo. Virou. Metade do dia 5 às 12h53, vento de 310 com 11. Tá razoavelmente alinhado aí com a 30. Visibilidade acima de 10 milhas, poucas nuvens a 4 mil pés, temperatura 12 graus, orvalho 07, o ajuste é 3000. No destino, Charlotte, a gente está com metade do dia 5 às 12h52, vento calmo, 10 milhas de visibilidade, poucas nuvens a 25 mil pés, temperatura 22 graus, orvalho no 8, ajuste 2998. E nossa alternativa primária, que é Smith Reynolds, e aquilo, Indian November Tango, lá também está com vento calmo, metade do dia 5 às 12h54, visibilidade acima de 10 km. Céu claro, temperatura 20 graus, orvalho 16, ajuste 2997. E a segunda alternativa que é Asheville.
Metade do dia 5 às 12h54, 160 com 3, 10 milhas de visibilidade, também está com o céu aberto, 16 graus a temperatura, 14 orvalho, 3003 é o ajuste. Maravilha. Belezinha? Belezinha. Vamos começar os preparativos aqui então, preparar as cabines? Simbora, simbora. O caramano vai chegar daqui a pouco, aí tá, senhores. Enquanto isso a gente vai fazendo os preparativos aqui. Vamos fazer a parte de peso e balanceamento, a gente abastece a aeronave. Eu chamei aqui, eu chamei o caminhão aqui, mas o caminhão tá devagar pra vir aqui, viu? É, o meu já fez, já terminou o catering, agora eu solicitei já o embarque. E a gente já vai começar a abastecer a aeronave aqui. E tá o peso dela. Então vamos lá. Combustível era... Quanto que você deu de combustível aí no... Meu combustível problema? Deu 9.023 quilos, filho. Sai muito pesado. É porque você tá com contingência aí, né? Tô. Quanto que você pôs de contingência? Tem 1.344 de contingência aqui a mais. É. Então você sabe que eu devia ter posto contingência, porque a gente tem um... Eu não briefei aqui, mas a gente tem uma formação no meio da rota. Uhum. Aqui. É, eu tô pensando em solicitar um combustível extra de última hora aqui, sabia? Eu acho melhor, Felipão. Isso, o que acontece? Se eu fizer isso, invalida toda a minha análise de decolagem aqui, mas não tem problema, a gente faz uma análise de última hora aqui. Eu vou abastecer... eu vou abastecer com... Quanto que deu o seu? 9 mil e quantas toneladas? 9.023 toneladas. Acabou de chegar aqui o meu... 8.8 aqui, acho que é o suficiente. Eu vou pôr 8.800 quilos. Vou solicitar um extrazinho aqui, de última hora, por causa dessa meteorologia em rota. Ó, só uma dica, o pessoal quiser usar o carrinho de combustível aí do GSX, a dica é sempre você colocar, sei lá, 1.000 toneladas, vai, 1 tonelada só no tanque, e aí quando o carrinho, aí chama ele, aí quando ele chegar, ele vai simular aí o abastecimento, tá? Bom, então o que acontece? Eu alterei o combustível aqui, e aí não vale a pena. Fazer via QRH aqui, análise. Vamos setar a frequência de coordenação 228. A gente está conectado via VATSIM. Via VATSIM. Porra, Daniel, se tivesse um shared cockpit, seria o maior prazer aí chamar a comunidade aí para fazer voos em conjunto aí. Mas infelizmente a PMDG não tá afim de trabalhar essa operacionalidade aqui no como é que fala? No PMDG. Então a gente fica chupando o dedo aqui, imaginando se um dia a gente vai poder fazer shared cockpit no avião da PMDG, seja qual for ele. Beleza, o Catherine deve estar chegando aqui. Vamos fazer a programação. Então a gente está aqui, então, Kilo Mike Sierra Papá. Nossa rota vai ser o Kilo Sierra Mike Papá para Kilo Charlie Lima Tango 01. A gente vai sair pela pista 30 da esquerda. A saída, você também está fazendo a Zimbri 07, né? Isso. Tá. Com transição em OD, deixa eu ver isso mesmo. Exatamente. E a chegada lá? A chegada, já olho aqui pra você. Não, pode ficar tranquilo, eu tô vendo aqui. Pra pistão no 8. E a transição que eu vou ter que ver aqui. É, a gente tem 2 horas de voo aí, Filipão, dá pra gente... É, tá, já achei aqui.
Deixa eu só ver aqui a transição. Ele entrega em... Então, essa chegada que você me mandou, Park Tree, ela emenda com... Vou dar uma olhada aqui. Vou abrir pra galera ver aqui, acompanhar. ILS começa com Rudik. É, Rudik, que é a transição. Engraçado, porque essa Park Tree tem cara de que é pras pistas opostas, lá pra 3.6, né? Mas não, ela também faz pra 1.8, tô vendo aqui embaixo. Pra central e direita. Não, esquerda, central e direita dá 1.8. Tá? O Márcio tá lembrando aí, pessoal, que já temos o som do GSX em português. Cara, mas não tá usando, senhores. Eu não tô usando aqui ainda porque eu faço a maioria dos meus voos pra fora, né? Mas quando eu for fazer voo no Brasil, eu tô... Vou começar a usar. Mas dá pra colocar o som em português só pros voos de uma determinada aeronave? Não, você vai ter que fazer backup, provavelmente. Vai ter que ficar trocando. Vai, né? Ficar trocando, é. Né? Ah, acho que não tem muito... Não tem muito jeito. Prefiro deixar como está. Vamos lá. Deixa eu deixar aqui meu boarding já pronto aqui pra iniciar, porque ele tá fazendo catering ainda. Decola sobre vectors. Deixa eu ver aqui. Zimbro 7. Transição em OD. Ah, beleza. Não, tá cravadinha a rota aqui, tá certinha. Route, vou ativar minha rota. Fazer a parte de performance. A parte de combustível toda aqui, ó, já não tá mais valendo essa parte aqui. Por quê? Porque eu coloquei aqui mais uma tonelada e meia de extra. Combustível extra. Dá aí mais ou menos quase uma hora. Dá uns 40 minutos a mais de voo. É, em função de uma possível desvio meteorológico que pode ser necessário aí na rota. Então vou considerar aqui 2 toneladas de reserva. O próximo tem que ser 45. E agora eu não sei até, ó, 370 ainda dá pra fazer. Podia ficar ruim pra fazer o 370, mas não tá não. O vento em rota ainda vale, que é o 289.49. E a temperatura também, que é a menos 49, já que é o mesmo nível de voo. É, senhores, aqui é saída vetor, chegada vetor. É, como Estados se faz na América. Eu vou fazer decolagem com derrater de 230 graus, eu vou continuar ainda aqui. Porque a gente tem, vamos dar uma olhada aqui na carta da saída de Minneapolis. A gente tem a pista que a gente vai decolar, a pista 30 esquerda. A pista tem 3.000 metros de comprimento. Então é uma pista mais que suficiente. Aqui, take off vai ser com flaps 5. 35.3, e as velocidades eu vou usar as calculadas pelo QRH. Mudou um pouquinho a coisa ali. E mudou todo o peso da aeronave, né? Vamos seguindo aqui, ó. Auto Braking RTO, ligar os nossos Flight Directors. Os nossos inerciais ainda não alinharam. Vou até olhar. O meu acabou de iniciar. 3 minutinhos ainda, enquanto ele termina então de fazer esse alinhamento, a gente vai fazendo a nossa preparação. Bom, aqui. Bom dia aí pro João. Pessoal chegando aí no chat. O ajuste aqui é o 10-15. Não, vou usar em polegadas, é o 3.000, né? 3.000, 3.000, né? 30.00. 30.00. Nossa V2 vai ser 1.49. Aí a gente olha o rumo da pista aqui, ó. Pista 30 esquerda, 301. Bom dia, Ivan. Seja bem-vindo aí, Ivan.
Aqui nos Estados Unidos normalmente a gente é autorizado para 5 mil, né? Mas como a gente tá sem controle, eu vou subir direto 370 aqui. É, então, aqui na verdade ele tem, não tem restrição aqui. Então vou direto 370. Ele não vai ainda, não dá para ativar o VNAV ali, porque a gente não tem os inerciais alinhados ainda. Aqui já tá, então dá para colocar. Vamos aguardar um pouquinho. Aí eu não abri os porões, claro. Então as malas não podem ser embarcadas. Eu tava aguardando para ser embarcadas. Agora a gente vai começar, o pessoal pode trabalhar agora. Abastecer os porões da aeronave. Enquanto isso a gente vai fazendo a preparação. Quanto tempo falta? Mais um minutinho antes de terminar de alinhar os inerciais. Enquanto isso a gente vai fazendo aqui então o after overhead check. É com a superfície, o inercial está terminando o alinhamento, já está em align, falta um minutinho aqui. A luz de GPS e a pseudo-out. Microphone selector aqui não vai ser utilizado. Engine reverse extinguish. Engine control on and guard. Crew oxygen a gente checa aqui, tá normal. Passive oxygen também normal. Landing gear down to green. Flight recorder vamos testar aqui, testado. Mac speed warning, star warning também. Deixa eu ver se já alinhou. Não, ele não vai. Que ele não arma o yaw dumper sempre alinhado. Não. Vamos aguardar aqui. Então, mais um minutinho vai alinhar. É o seguinte, eu vou pôr a nave. O Marcos, já passo já para vocês aí o link do cenário de Caxias, tá? Deixa eu só acabar o fluxo aqui e aí eu já passo aí pra galera aí o link. Belo cenário. Pronto, agora sim tá alinhado inercial, a gente pode armar o yaw dumper. Vamos ligar a nossa APU aqui. Filipão, eu tô pronto aqui, posso puxar? Aí da separaçãozinha. Tá, lá. Só vou fazer um pre-flight aqui, oxygen tested 100%, não tô com armando hoje aqui, então a gente tem que fazer aqui. Navigation transfers and display switch normal and auto, window hits on, flight instrument heading 300, altimeter 1015 set, parking brake set, and engine starts lever cut off. Vamos chamar já o before então. Passenger signs on, windows locked, V2151, heading 300, altitudes, flight level 350, V1 is 145, VR146 and V2151. CDU pre-flight completed, trim 5.03 units, taxi and takeoff briefing. Taxi aqui é simples, tá, senhores? A gente vai pegar aqui a... Eu vou fazer o meu push com o nariz à direita, isso não serve pro Filipão, porque o Filipão tá no em outro gate, tá no gate Charlie e eu tô no gate Echo aqui, tá? A gente vai dar um pouquinho mais aqui, Então a gente vai fazer nosso pushback com o nariz à direita. Vai sair, a gente vai sair pela Bravo, ingressar na Charlie, lá no final, a gente vai taxiar aqui pelo terminal mesmo, na Bravo, até a gente achar a entrada Charlie, da Charlie a gente vai entrar na Charlie, já entrar na Alpha e até o ponto de espera da 30 da esquerda. Mas não vai vir a Bravo direto? Deixa eu ver aqui. Sabe? Não, não dá pra ir, porque pra mim... Dá, mas é melhor vir via Alpha mesmo. É assim, ó, deixa eu só dar uma corrigida que a gente tá aqui, ó. Na corrigida não, na verdade, datada pro que eu vou fazer. O seu tá certinho. A gente vai via pátio, a gente vai ingressar aqui via Bravo, depois ingressar na Alpha aqui e seguir no ponto de espera até a Alpha 1 aqui, né? Isso. Pista 3.048 metros de comprimento. Aí a saída que a gente vai executar meus mouse chat já foi pro saco. Já? Aí, vou abrir aqui o Bravo. Aí eu já faço esse briefing.
É bom porque daí ele vai ter essa a carta de chegada lá. Sim. Deixa eu abrir aqui pra galera. Tá, então a saída aqui, ó, a Zimbru 7 é basicamente sair em vetores até o fixo GDET, passar acima de 4.000 pés, depois Zimbru. E em Zimbru, qual que é a nossa transição? A gente vai até, deixa eu ver aqui, até Oscar Delta India, e depois de Zimbru vai direto pro VOR de Oscar Delta India. Isso. Que é Nodine. Acho que é Nodine. É, Nodine. Deixa eu ver se tem aqui que tem de restrição aqui. Obstáculos, mínimos, vista 36 standard for low standards, authorized. Tchau climb, vamos ver aqui, ó. Enemy equipped aircraft. Tá aqui, ó. For silent headings 220 até o 360 no sentido horário. Atravessar a sétima milha de Minneapolis, do VOR de Minneapolis, acima de 3.500 pés. É importante essa restrição. Tá vendo que tem um arco aqui, ó? Vou mostrar aqui, ó. Tem um arco de 7 milhas aqui, ó. Ele fala que nessa sétima milha aí, tem que atravessar já acima de 7.500 pés. E aí manter a altitude autorizada. Se não for possível cumprir com esses requisitos, avisar o ATC para eles terem ciências. Deixa eu ver. Sim. Aqui, top altitude jets, 7.000 pés dentro do procedimento. Então a gente tem uma restrição aqui, 7.000 pés, hein? É que eu tô tentando achar essa... Vou restringir aqui 7.000 pés até o fixo lá do... aquele VOR lá, o... Como é que chama lá? O D? É, o D. Eu só não tô achando onde tá. Tá descrito a restrição, né? Não tá marcado. Tá no remark, né? É, aeronaves a hélice é 5.000 e jato 7.000. Beleza. Belezinha? Bom, vou iniciar meu push aqui. Bom dia, galerinha. Então, bom. Então o Stefan vai fazendo o push dele ali. A gente vai terminando nossos preparativos. O embarque já foi encerrado aqui na nossa aeronave. Também a gente está praticamente prontos aqui. Vamos fazer a nossa checklist de pre-flight. Pre-flight checklist. Oxygen tested 100. Navigation transfer display switch normal out. Window heat on. Pressurization mode selector auto. Flight instruments heading 227, altimeter 3000, parking brake set and start levers cut off after flight completed. Beleza. Já preparado para o chegar? Você já está no push aí? Já. Já vou começar aqui então. Vamos que vamos. Before start, fuel 80.8 tons, pressure signs on, windows locked, MCP V2149, heading 201, altitude 7000 feet, takeoff speeds V1144, VR145, V2149. Vai fazer uma decolagem reduzida de 22 km, assumida de 30 graus, serial pre-flight completed, rudder in little trim free and zero, taxi and takeoff briefing completed, anti-collision light on, before start checklist completed. Vamos chamar aqui o nosso pushback. Eu só queria entender por que o GSX está puxando tanto para trás a aeronave, cara. Ele acaba a curva e continua puxando ela. Vamos pedir para desconectar essa torre de embarque aqui também. Ponte. Ei, Astolfo, que vida boa, né? É uma pressa o Astolfo para vir até aqui.
E caramba, o que tá aparecendo pra vocês aí na minha tela agora que eu vi, senhores? Mil perdões. Caraca. Tem que tirar o... Ele tá vendo que ele tá lá esperando, ó? O que, que ele tá esperando? O Astolfo é preguiçoso, bicho. Tá esperando tirar o caos. Ele mesmo tinha que tirar o caos. Mas não, tem que ir lá o comandante tirar o caos. Ele é muito folgado, cara. Confirmar aqui. Esse Astolfo, eu vou te contar. É um fanfarrão, senhores. Astolfo fanfarrão. Agora ele vai lá, ó. Fazer o trabalho dele. Maravilha, o Solo acabou de autorizar aqui, tô iniciando o meu táxi. É, boa pergunta, o Caramano deve ter ido no banheiro cagar, porque ele falou que ia vir rapidão pra cá e sumiu. Parking break off? Acionar aqui então, primeiro motor número 2, start number 2. Passando a milhão no meio do avião. Esse carrinho podia ter o mínimo de inteligência de parar quando o avião tá puxando. Podia, né? O cara passa a milhão, bicho. Atropelar o Astolfo, quase. Tá bonito aqui a imagem, tá amanhecendo lá. Tá lindo. Bom dia, galera que tá chegando aí no canal, Vitor. Start valve cut out. Starting number 1. O cronômetro. Aqui a gente entrou, tem a entradinha da Bravo para Charlie. Então a gente vai sair aqui. Parking brake set. Time. Deu pau. Caramana não tá bem com não, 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 não. Aqui a gente já entra na Alfa, senhores. Cenário da Flybeam, tá, senhores? No meu julgamento, uma das melhores produtoras de cenário. Eu sempre confundo os cenários da Flybeam e da FS Dream Team. Start valve crowd. Umas nuvenzinhas meio pesadas aqui em cima do aeródromo. É, o Filipão vai ter um caminho mais longo a percorrer aí. Falou, Astolfo. Até a próxima aí, cara. Vai ter VFR hoje? Vai, senhores. Lugar inusitado hoje, se a meteorologia ajudar a gente, hein? Flap 5. Fazer o flight control check. Full left. Enter. Full right. Center. Up. Enter. Down. Center. Left rudder. Right rudder. Center. Before touch checklist. Generators on. Probe heat on. Anti-ice off. Isolation valve auto.
Recall, Jacked, Auto Brake, RTO, Instant Levers Idle Detent, Flight Control Checked, Brown Equipment Clear, Before Tax Checklist Completed. Só uma dica para quem for voar, hoje não tem desculpa, porque hoje é todo cenário free, hein, pessoal? Não tem nada demais hoje. Exatamente. Quem for fazer o voozinho com a gente logo mais, nada free. Grande Rafael Tost, seja bem-vindo aí, meu queridão, meu consultor de 737. Normal Autothrottle. Vamos seguindo em frente então, parking brake off. Cara, mano, no cantinho da disciplina. boa, Campanharo, muito boa. Sensacional. Pessoal, tendo um take exclusivo aí do meu táxi por lá de fora. Tá lindo isso aqui, cara. Tá lindo, lindo, lindo. O cenário realmente é uma obra-prima. Esse é. Lembrando que a Flybeam tá desenvolvendo o Portland agora, tá, pessoal? Próximo cenário. Pra gente. Ó, a torre de controle lá na frente. Vamos voltar para a cabine aqui. Fazer a volta toda, a pista tá lá do outro lado oposto, né? Bom dia, pessoal. No cantinho da disciplina. Tá no cantinho da disciplina aí, ô caramano. Cara, eu esqueci de pegar minha esposa no médico, cara. Por isso Eita, não. Depois não sabe porque a mulher fica brava com o simuleteiro, né? Isso aí realmente é grave, hein? Gravíssimo. Não, tô indo aí, tô indo. Ela falou, não, agora você pode... Agora nem vem mais. É, mais ou menos aí. O que você tava fazendo? Eu falei, nada. Ela postou uma transmissão na tua, não é? Você tá morto. Ai, cara. Só os casados entenderão esse problema. É. Então, pessoal, vou acompanhar só assistindo aqui, senão eu tô ferrado. É. Ele chega em casa, ele tá no simulador, ficou lá esperando. Chega lá e tá no simulador. Ai, ai. Senhores, tô autorizado aqui a ingresso e decolagem imediata. Deixa eu só ver se meu V-Pilot aqui. É tanta coisa pra ver, bicho. Vocês não tem noção que tem de ícone aqui embaixo. Modo Charlie aqui. Então, beleza. O PMDG é o único que respeita a... Coloquei o scriptzinho. Ah, não, então. Você tem um esquema ninja aí. Aliás, esse scriptzinho Lua eu preciso pôr pro DC6 também. Nossa, essas cumulozinhas que estão aqui. Então, tem uns cumulozinhos bacanas aí. O céu tá aberto, mas essas cumulozinhas aí estão que estão, né? Tá. Vamos ingressar aqui, é pela Charlie, né, que você foi? Isso, Charlie, Alpha, e aí Alpha você vai até o ponto de espera da 30 da esquerda. Ingressar aqui na Charlie. Maravilha. Vamos lá. Sensacional essa da esposa. Quem nunca? Quem nunca? Nossa, 40% de N1. Pau na máquina. A gente vai pegar o Stefan bem de frente aqui na decolagem. Vai ser show. É, sem o flap fica difícil, né, Stefan? Parabéns. Ah, tá pitando aqui, mas deixa ele. Eu vou rodar a pista pra caramba aqui. Você vai sem flap? Não, tô descendo eles. Tá louco, bicho. Isso aí vai dar conversa séria lá na... Ah, vai. Com a chefia, hein? É o Armando. O Armando que me desacostumou. Que isso. Bom, Charlie 06. A gente vai direto na Alpha. Aqui até na Alpha. V1. Cadê o Stefan? Sai de solo agora. Positive climb, gear up, please.
que legal essa imagem, é de frente saindo do chão. Muito legal, Estefão. Depois você dá uma olhada lá na imagem que eu peguei de você. Vou dar uma olhada assim. Olha lá. Vai dar uma separação boa. Vai. Maravilha, aqui é por vetor. O que eu vou fazer é o seguinte, estou livrando 1000 pés já aqui da minha subida. A gente vai na parte legs e já coloca o fixo aqui e executa. E a gente pode ligar o nosso... Então aqui é a Bravo. A Alfa é logo na sequência. Aqui ó, a Alfa. É, cenário, quando o cenário é bem feitinho que nem esse, cara, é tranquilo, porque as sinalizações estão todas na posição correta, tá tudo direitinho. Não tem erro, né? O cenário aqui é uma obra de arte. Não, esse cenáriozinho é foda. Ó, o takezinho da janela maravilhoso aqui, ó, que bacana, senhores. Aí, ó, que belezinha. Vamos fazer já o nosso before takeoff. Before takeoff checklist, flaps 5. Você vê que já o Stefan não fez o before takeoff, né? É, por isso. 5 green lights, stabilizer trim 5.3 units, and start suits continuous before takeoff checklist completed. Crianças, não façam isso em casa. Levando esporro lá no chat, hein? Muito bem, isso aí, pessoal. vamos cruzar aí os Estados Unidos, né? Minneapolis fica bem ao norte ali dos Estados Unidos e Charlotte fica ao sul. Ó, essa entradinha aqui é a Alfa 05. Ixi, tem chão ainda. Está perguntando como é que eu coloco a janela. É só uma layer em cima no OBS, senhores. Nada de... Não tem nenhuma mágica específica aí. É só firula. Não é magia, é tecnologia. Cara mano. Quase deu desquite hoje, hein? Tá na miguezinha aqui, ó. Na miguezinha aqui. Passando 10 flight level 100, tranquilo aqui. Clotilde já vai começar a servir o whisky pra galera lá atrás. Vamos embora. Vai fazer uma subida econômica aqui. A gente tem quase 116 milhas pra atingir nosso top of climb aqui. De bola. O Lopes Flight, melhor hora do dia, tomando um café, assistindo uma live dessa qualidade, sensacional. Parabéns a todos os produtores. Obrigado. Valeu. Vamos que vamos. Aqui, ó, chegando agora já na interseção, Alfa Uno,
checks já foram todos feitos, a gente vai alinhar e decolar. Diretão, autorizado já alinhar e decolar aqui, então vamos que vamos. Alfa 2, Alfa 1 ali na frente. Olha o hangarzão, que coisa linda. Ah, é, você pediu, deixa eu pegar aqui o link. Tem bastante avião da Delta aqui em Minneapolis, eu não sabia que tinha tanto Delta em Minneapolis. Não, aí é hub, Atlanta e Minneapolis, é. Tá explicado. Vamos ligar nossas lane lights. O transponderzinho vai pra TRA. Passando umas nuvens bonitas aqui, viu? Ó, senhores, o link aí do cenário de Caxias do Sul. Quem puder fazer doação pra ajudar a galera que tá criando aí, por favor. Acho que o próximo cenário que eles vão lançar, acho que vai custar 15 reais aí, que é o cenário, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui. Montes Claros. Trabalho bem, bem feito. É, Minas. Isso. Take-off. Então, o pessoal aí que puder dar uma ajuda aí pra galera. Take-off Trust Set. Media Live. Senhores, uma coisa que eu sou um cara que eu gosto muito de procurar o conteúdo dos gringos pra ver o que eles estão fazendo diferente, ver, trazer novidade pra vocês, blá blá blá. É uma coisa impressionante, cara, como o público brasileiro assiste live, cara. Porque, meu, é até triste de ver a live dos caras, tirando esses Matt Davis, Chewy, mais uns dois, três. Cara, não tem, a galera não fica ali vendo as lives, cara, não fica, bicho. É impressionante como a galera aqui, a galera curte ver, curte interagir. Lá, assim, eu entrei num. O mais divertido que eu entrei foi um russo, que o cara tava fazendo um voo lá na Rússia, mas o cara não entendia bulhufas o que ele falava, né? Aí você nem sabe o conteúdo que tá rolando ali. Até mandei uma mensagem em russo lá, entrei no Google Translator lá, o cara leu, agradeceu, blá blá blá. Mas olha, bicho, parabéns pra vocês, viu? Bom, isso faz todo sentido. Se eu tô voando agora com vocês, senhores, é porque realmente não tá rolando nenhum trabalho, não, senhores. Tá difícil mesmo. Muito boa. Caramba, tá agora custando pra acelerar aqui. Mas você tá no 7000, né? Na restrição ali de 7000, não, né? Não, tá. Tô tentando acelerar o avião ainda pra poder subir. Subindo devagarinho, mas tá acelerando primeiro o avião para depois subir. Agora a gente vai começar a subir aqui, flap 1. Ó, o Everson Pires falou que na verdade é parabéns para vocês que fazem lives, porque elas só atraem o público que são de qualidade. Concordo, número, gênero e grau. Não vou nem discutir, é isso mesmo. Up.
After Takeoff Checklist, Engine Bleeds On, Packs Out, Landing Gear Up and Off, Flaps Up. Agora sim, Up No Lights After Takeoff já completed. Vai subir, mas aqui por causa da restrição é até a oitava milha, né? Do VOR 115.3, eu não coloquei aqui. Ah, já passamos a restrição, beleza. Mas aqui ó, vamos fazer o seguinte: vamos pôr em vertical speed e reduzir aqui. Senão ele vai dar uma nivelada. Isso é uma dica que a gente faz. Você sobe aí que nem um cavalo aqui, é uma restrição de 7 mil pés. Ele nivela meio brusco, é desconfortável para os passageiros. Então a gente sobe em vertical speed, coloca uma vertical speed mais branda aqui. E aí quando a gente nivelar vai ficar mais suave para os passageiros, entendeu? Não tem por que subir a 3 mil pés de razão por minuto, né? Tem uma restrição de 7 mil pés ali em cima. Então, essa é a dica. Você vai fazer mais voo com o CRJ, Leonir? Talvez, Leonir, ainda... Puta, tá sendo meio que uma frustração ainda, mas... Mas vamos que vamos, vai rolar mais voo de CRJ aí pra galera. Já esvaziou o central, já. Ah, o Márcio viu uma notícia muito boa. Esse pessoal que fez aí o cenário de Caxias está desenvolvendo o cenário de Aracaju. Opa, que maravilha. Sierra Bravo, Alfa Romeo é Aracaju, né? Alfa Romeo é Aracaju, quase certeza. Eu tinha visto lá. Não? Era Araraquara. Não, era Aracaju. Era Aracaju, quase certeza. Araraquara é Alfa Quebec, eu acho. Até agora consegui pousar o danado uma vez só, mal e porcamente. É, Leonir, o problema do CRJ é que ele perde a sustentação muito fácil. Então é um outro nível de simulação para quem está acostumado aí com 737 e tudo, mas enfim. Tá, mas pelo que você está vendo na real, ele é assim mesmo? Então, eu estou tentando pesquisar voo real com ele para ver como é que é os procedimentos, mas eu não estou muito empenhado não, cara, mano. Eu tô... É que assim, sabe que brocha, cara? Você pega uma PMDG, faz uma aeronave redondinha, cara, em termos de desempenho, em termos de simulação e blá blá blá, e você vai pegar o CRJ, cara, puta que pariu, bicho. Ele não é o frame friendly que a gente conhece, enfim. Bom, mas vale o esforço, eu gosto da aeronave, mas enfim. Senhores, só uma curiosidade, você sabia que a turma do Charlie Brown ou Snoopy, o criador dele, o Charles Schultz, ele nasceu aqui em Minneapolis. Ele criou todas as histórias aí. Porra, você foi fundo agora, hein? Foi. E aí descobri que Minneapolis tem o Mall of America, que é o maior shopping dos Estados Unidos. E lá tem um parque dedicado só ao Snoopy. Então não sei se a galera aí é nova, conhece o Snoopy, mas fez parte da minha infância. É, Snoopy é bem, bem legal, cara. Também fez parte da minha infância. Outra curiosidade legal, Bob Dylan, eu não sabia, o Bob Dylan é nascido em Minneapolis e ele escreveu as três músicas mais de sucesso deles ainda quando ele morava lá. Vocês não. E outra coisa, vocês não sabiam, a maioria da população que mora em Minneapolis é todos imigrantes de alemão, irlandeses, noruegueses, suecos e dinamarqueses. Então ali deve ter uma mulherada bonita, viu, bicho? O Gabriel Medeiros fez uma contribuição pro canal aqui. Aê, garoto. Valeu, Gabriel. Ele falou, ótimo conteúdo, como sempre. Show de bola, baixinha. Obrigado, Gabriel. Obrigado mesmo. Ah, essa vocês não vão saber. Vocês sabiam que o Post-it foi criado em Minneapolis? Porque esse cara deve estar rico até hoje, mano. Esse cara... Caraca, velho! Eu acho que sim.
outra curiosidade bem bacana. Minneapolis é Minnesota, né? É Minneapolis ou Minnesota que eu tô falando? Minneapolis, né? Ela é conhecida como o estado dos 10 mil lagos. Caraca, tem lá. Ah, aquela região Michigan ali, Chicago. É cheio de lago. Deixa eu vou matar essa restrição dos 7 mil quilômetros. Ah, eu já matei já. Eu vou muito arrastado até lá. Vambora. Sobe, passarinho, sobe. Ué, não foi um auto de intervention? Olha, que legal, não sabia disso também. Sabe aqueles Amish lá nos Estados Unidos? Aquele povo que... Lá é a maior população de Amishes nos Estados Unidos. Eles não usam carro, não usam nenhum aparelho eletrônico, nada. Eles são os hippies, né? É, quase que os hippies, mas na verdade... Eles têm um monte de restrição, né? Sim. Como que plantam, uns negócios assim, não é? Exatamente. Agora vai subir que nem um boi aqui. Agora vai. Companhia aérea agradece a economia de combustível. Ó, um museu universal da Nickelodeon fica lá. Deve ser legal esse museu, né? Deve. Criançada pira. E a gente também, vai. Pronto. Tem umas coisas que a gente acha uma bobeira, cara, mas... Mas... Cara, agora, por exemplo, eu levei o Arthur a última vez na viagem naquele parque da Lego, que tem... Não é parque, é um parquezinho, mas é bem simples, é dentro de um shopping, não é um parque igual da Disney, aqueles gigantescos. Sim. É um parque dentro do shopping. Então tem umas atrações e tal, tem lugar que você monta, ele adora Lego. Tá. Pra mim foi mega simples, né, o lugar, faz tentar tanto feito. Cara, ele adorou, foi um dos lugares que ele mais gostou de ter ido. Pô, que tesão. Então, a gente às vezes, pra gente é simples, a gente acha que é... Não, nada, pira, mano. Magia, né? Pira. Tem jeito não. O Ivan não achou meu voo de Norman Manley pra Tom Contin, que tá disponível no canal. Ivan, eu vou refazer esse voo, que foi o voo que... Ih, tirou? Isso não tá listado. Ele tá... Não, eu tô zoando. Se você for pelo link, ele tá lá. Mas os voozinhos que dá tudo errado, a gente não deixa no canal, não, porque não... Com vergonha, nada disso, ele fica, eu não apago o vídeo, ele fica, só não deixo ele listado, porque, enfim, é um voo que eu quero repetir. Se fosse um voo que eu não fosse repetir, eu até deixava. Até porque tem outros voos que deram errado no meu canal, né? Ah, bom, isso é. Então lá, tem vários voos que deram errado. Aliás, tem um voo que deu errado aí, que se vocês procurarem, um voo bem antigo, pra Congonhas, eu quase varei a pista de Congonhas, não varei, acho que, sei lá, por 5, 10 metros. Caraca. E eu fiz depois um relatório inteiro de análise do porquê que aconteceu isso aí. É bem legal, depois procurei aí no meu canal. Tem o link embaixo na descrição do vídeo, tem o link do relatório de análise do porquê que aconteceu isso daí. Bem interessante, quase uma análise de CENIPA. Mas foi algum problema, Felipe, que nem a gente teve? Ah, foi um monte de coisa, freio, não. Foi problema meu, operacional. Não foi como esse daí do freio, não sei o que. O outro, esse de Congonhas, foi problema meu. Eu que... Foi, a pista estava molhada, eu fiz análise com pista seca, uns detalhes assim, sabe? Entendi. E aí fez toda a diferença. Eita porra, vento. Tá ventando aqui em cima, os triângulos. No 35 mil pés, tá ventando muito. Falou que a aproximação foi linda, pena que a aeronave não freou. Pois é, Murilo. Na hora que eu pus os freios em manual, eu fico freio manual. Dá pra ver
pelo, inclusive o Caramano que reparou isso de início, que dá pra ver o vetor de desaceleração. Ele entra com o vetor correto de desaceleração e de repente ele reduz. E aí a aeronave não tem o atrito, não freia e cruza a pia, a cabeceira oposta lá com 60 nós, mais de 60 nós. Então foi realmente, a aeronave nem esboçou vontade de frear. Mas vamos refazer de novo esse voo aí. Vamos refazer ele com Celso Filho junto. Celso Filho pra nos entreter. Ah, sempre. Pior que o Celso dá umas cagadas que ele consegue fazer os pousos nesses voos que a gente faz assim. Esse dia é capaz dele ter feito o pouso. O Cláudio Henrique tá falando que alguém poderia desenvolver o cenário de Goiânia. Eu concordo com você. Teve a reforma lá, tá bem bonito o aeroporto. Ó, cenário do Brasil que tá faltando aí, se tiver algum desenvolvedor de cenário nos ouvindo. Cenário de Goiânia, cenário de Recife falta. Recife. Tinha uma galera desenvolvendo, mas pararam. Não sei o que aconteceu. Que um começa a desenvolver, aí ninguém mais desenvolve, aí o cara para, aí fica morto o cenário. Bom, isso é. Então o Recife tá faltando, ó, Transition, tá faltando Goiânia, tá faltando, o que mais que tava faltando? Acho que São Luís do Maranhão seria legal fazer um cenário bacana ali. São Luís do Maranhão também tá faltando Mossoró, tá faltando Natal. Natal tá faltando, porque tem um bem simplesinho lá, de especialmente de, como é que chama, é, não o antigo de Natal, tem um novo lá, como é que é, o, ah caramba, deu branco? Da onde? João Pessoa? Ah não, tá. É que tem o November Tango, é o Natal, que é o aeroporto antigo, agora, o aeroporto que eles estão usando lá, São Gonçalo do Amarante. São Gonçalo do Amarante. Que é o aeroporto agora que tá principal lá. Tá sendo usado, tá faltando. Pô, mas não tem Recife, é inadmissível. De todos esses, o que mais falta é Recife. Aí falta o Porto Seguro também, que eu tenho um bem simplesinho, mas podia ter um mais elaborado, mais atualizado. Sim. Pô, tem muito cenário legal aí, importante do Brasil, que tá faltando. Que tá faltando, né? O Marcelo Dantas tá perguntando quanto vai durar o voo. Marcelo, é simples, é só olhar na tagline em cima ali, ó. A gente tá com o nosso ETA ali pra 15 e 19 Zulu. Ou seja, daqui uma horinha, mais uma horinha aí e cacetada de voo. É, o meu tá pras 15h41. O meu tá marcando 15 e 19. Então se você colocar aqui, então a gente vai pousar até 12h30, eu tô no solo, senhores. O Nidley falou que o aeroporto de Natal é o primeiro aeroporto privatizado do Brasil. Não sabia disso. O David Lucas tá aproveitando as férias para assistir os voos. Show, David. Bom jeito de aproveitar. Só o cara, mano, que tá no cantinho da disciplina de férias não podendo voar porque cagou com a esposa, entendeu? Ê, menino, tá no cantinho da disciplina. Deixa eu passar pra galera aí o Project Fly aqui. Ah, eu tô no Project Fly também, esqueci de pegar o link. Vou mandar pra turminha do chat aí. A galerinha sempre gosta de acompanhar. Ô Leonir, se você estiver no chat aí, dá um cheque pra mim, por favor, depois na nossa conta. Eu fui na boca do caixa ontem. Opa! Você tem conta conjunta aí? Qual é que é o esquema? Não, o Leonir foi o vencedor da nossa campanha do Orbix. Ah, bom. E... eita, pô. E aí eu transferi a grana pra ele. Mas o Itaú adora me... ih, cara, o que aconteceu aqui, bicho? O Itaú adora me ferrar. E aí eu tive que fazer via depósito mesmo. É... ô Ricardo, obrigado. O Ricardo colocou o link aí pra mim do meu Project Fly. Obrigadão, Ricardo. Ricardo,
Ricardo sempre nos ajudando também. Sempre, David, Ricardo, sempre aí presentes, valeu. O Midsley falou que acabou de instalar o Ortofoto. Interessante, estou perguntando se eu uso. Não, eu não uso, mas eu acho legal. Eu não uso mais porque o X-Plane não é o meu simulador primário e eu não tenho espaço suficiente para baixar esses ortofotos aí, que são gigantes normalmente, mas dependendo do lugar fica bacana mesmo. Caramano não pode falar mais sobre isso, né, Caramano? Isso, eu tenho o do Brasil inteiro aí baixado. É bem bacana, pessoal. Tem alguns esquemas aí que precisa tomar cuidado só na sobreposição das bibliotecas, né? Uhum. Pessoalmente com os cenários aqui de São Paulo, mas funciona bem legalzinho depois que tá ajeitado. O Rotate Simulation tá perguntando como eu ponho as infos no overlay usando o Project Fly. Não, o Rotate é na mão mesmo. É na manhota. Pelo próprio OBS, eu não tenho esses os programinha aí, a automação que tem lá no V1 Simulação, no Caramano. O meu é mais simplesinho aqui. As informações estão aqui no painel, para quem quiser. Cara, mano, pergunta bem prática. Se o Flight Factor lá, quando lançar o Airbus, foi bom, você vai desistir do Pre-3D ou não? Ah, cara, eu, pra mim, precisava encostar alguém na PMDI, assim, eu não sei, cara. É. Depende aí da se chegar numa... Que a Flight Factor tem 767, né? Mas ainda não, ainda falta um pouquinho, ainda alguns passos aí pra chegar num PMDB, né? Entendi. Mas talvez eu vou tentar, vamos ver. Eu prefiro o X-Plane assim em relação ao PMDB. Entendi. Lembrando de novo, galera, não esqueçam, hoje às 9 horas da noite, horário de Brasília, o nosso World Tour VFR. World Tour VFR. Venham voar com a gente, venham acompanhar as lives, sim. É, hoje o voozinho, eu tô com o meu, é atestado V1 simulação de voo, então eu acho que pode ser um voozinho bem interessante hoje, bem diferente também. É um lugar que eu nunca pensei em voar. É, pois é, o V1 sempre pensa. Não, é bem legal lá. Eu só espero que a meteorologia. Eu mesmo que acho que a meteorologia fique ruim, acho que eu vou buscar no histórico algum dia bom, porque é realmente um bush flyzinho bem legal de se fazer, viu? Colocar a prova aí, quero ver neguinho esquecer de tirar a mistura, abaixar a mistura e decolar com mistura cheia ali. Não decola, não. É um pouquinho, 4 mil, 5 mil, mas mesmo assim ele pena um pouquinho pra pegar a velocidade. Mas se você tira a mistura, ele já obedece já. Tô vendo que tem gente que treinou aí antes. Não, eu tava vendo justamente o desempenho da aeronave ali pra ver se rolava ou não. E rolou. Mas infelizmente a meteorologia lá não tá favorável não. Mas como a gente adora fazer isso toda semana... O Eric Porto está perguntando se eu tenho o B1900 da Carenado, se há alguma chance de eu voar esse tipo de aeronave. Eu não tenho essa aeronave, Eric. Não é uma aeronave que eu tenho intenção de adquirir e trazer para o canal, porque essas aeronaves da Carenado não simulam do nível que eu gostaria os sistemas. Eu não é pelo avião em si, mas é pelo nível de simulação da Carenado. Eu gosto dos aviões analógicos da Carenado, tá? Aviões que não tem painel digital, essas coisas, porque os que têm painel digital e automação é simulado muito simples, de uma forma muito simples. E aí não fica pobre, sabe? Não é legal. Mas as aeronavezinhas deles, da Carenado, que são analógicas, aí dá pra brincar um pouquinho assim, porque aí é basicamente a performance da aeronave que precisa simular, né? Só o flight model e a performance. E aí dá pra brincar.
Essa é uma categoria de aeronave que tem uma brecha gigantesca, tá faltando um desenvolvedor de alto nível, desenvolver uma aeronave turbo-hélice, tipo King, tipo o Beat 1900, uma dessas aí, de forma... Falta o Embraer também, muito bom também, né? Falta aí já no nível dos aeronaves de comerciais, né, já até falta o Embraer. Queria fazer uma campanha, né, pra PMDG, que já esgotou os Boeings aí, e pra... Fazer um abaixo assinado, né, pros caras, mas... Mas será que não tem uma política da própria PMDG? Acho que é difícil, né? Sabe por que eu acho? Eu acho que a resposta é mais simples do que qualquer outra coisa. Eu acho que é porque eles têm mais facilidade de acesso ao Boeing, o Randazzo lá e o... Ah, bom. Então é o que os caras têm acesso, entendeu? Aí o cara da PMDG responde assim: tá bom, eu vou fabricar desde que os brasileiros não pirateiem mais nada. bicho. Vamos apoiar os desenvolvedores aí, galera. Eu sei que o dinheiro é curto aqui, que o dólar é alto pra gente, mas à medida do possível tenta prestigiar os caras, porque é assim que cresce a comunidade, cresce os desenvolvedores. Então, sempre que possível, juntem aí a graninha, comprem os softwares originais para que eles continuem desenvolvendo. Porque se todo mundo piratear, que eu sei que muitos pirateiam, não vamos ser hipócrita, se acontecer isso, os desenvolvedores simplesmente quebram, como já aconteceu com vários. Eles desencanam, quebram e fecham as portas. Exatamente. Então, em vez de ter 55 aeronaves, como um monte de gente gosta de ter aí, tenha 5 no seu hangar, 6 que você comprou original, e aí você pode se dedicar a estudar essas aeronaves, a curtir, dá pra se aprofundar bastante. Sim. Esse voo que a gente está fazendo, senhores, é um voo diário da American Airlines, que faz ida e volta no mesmo dia. Então, na verdade, estaria o voo inverso, né? Ele estaria saindo hoje aí de Charlotte para Minneapolis. Como eu fiz esse voo ontem, e eu fiz esse voo ontem de 717, não dá para transmitir, tá, senhores, com 717 por conta de frames. Não, porque a aeronave se comportou de forma ok. Mas eu tentei fazer um teste abrindo OBS e transmitindo em privado, e infelizmente a qualidade de frames cai absurdamente numa transmissão. Então, quando vocês forem pedir voo com aeronave XYZ, às vezes a gente não faz não porque a gente não quer. É porque fica inviável de transmitir por conta de frames, tá? Independente de ter máquina pica das galáxias, enfim. Olha lá, o Leonir foi economizar comprando o CRJ em vez do 737, se arrependeu até o último fio de cabelo, não dá. Então a Dons está em outro nível. É outra categoria de simulação, não é nem falando do tipo da aeronave, aeronaves são diferentes, as categorias mesmo, mas o nível de simulação e qualidade de Dons são absolutamente diferentes. Eu fiz um teste ontem, eu calculei, sabe quando você vai fazer o step climb no 737, que ele fala quantos por cento de combustível você vai economizar? Eu fiz, eu bati a calculadora para ver se realmente cravava, né? Crava certinho, deu 2,3% de economia e realmente apareceu 2,3% no final, viu? Olha que bacana. Como eu não tenho uma preocupação em relação a combustível aqui na minha companhia aérea, ela é muito rica. Então, do jeito que vai, vai. Cara, mano, você esqueceu sua mulher no médico, mano. Que cabeção, hein, bicho? Essa é digna de Celso. Não, essa é. Eu achei que você era um cara mais centrado, assim, pô. Trocar o simulador com a mulher, cara, quem faz isso no universo? Não pegou. Puta, cara, não pegou. Ah, Jesus. Você vai voar com a gente hoje, cara? Mano, vai ter alguma desculpa hoje à noite? Discussão no
tá vendo que o cara, mano, não vai voar hoje. Cara. Ô Campanharo, o Caramano vai ficar no cantinho da disciplina até amanhã de manhã, tá de castigo, já era. Esquece que ele não vai aparecer hoje, senhores. Não esperem Caramano na nossa revoada noturna. Certeza absoluta. Ela vai chegar em casa, o Caramano vai estar sentadinho no sofá, assim, com a cabeça baixa, assim, ó. Ai, ai. Thiago perguntando se essa semana vai ter expedição Américas. Eu acho que sim, uma expediçãozinha, hein? É, só se for amanhã, senhores, porque quinta-feira é feriado e eu vou sair aqui um pouquinho de São Paulo. Vai pra uma expedição família. Família. Show de bola. Vamos ver se a gente consegue até amanhã. Eu queria fazer um... Ah, vê direitinho aí com o seu. O mais complicado de horário aí tá o Celso. Por incrível que pareça. Não, tô brincando. O Celso deve ser um cara extremamente competente e responsável. Galerinha, aproveitem aí vocês que ainda não estão lá no nosso grupo do Facebook. Opa, isso é verdade. Se inscrevam lá no grupo do Facebook, Bate-Papo Ponta Firme, para compartilhar seus voos, os screenshots dos voos. Quem faz live posta lá as lives. Espaço amplo e democrático da simulação. Galera, gente boa lá. Cheguem junto lá, tá na descrição aí do meu vídeo. Eu vou pedir pro Campanaro se ele puder postar aí no chat do Stefão. O Arthur tá corrigindo, que ele acha que não vai rolar a expedição por conta do cara, mano, tá de castigo durante duas semanas agora. Na hora que a mulher dele fica ali no e-mail dela só esperando aparecer ou sinalizar que o Caramano tá ao vivo. Porque ele falou assim, ai amor, vai lá, se inscreve no meu canal pra me ganhar mais inscritos. Se ferrou, bicho. Se lascou. Minha mulher não é inscrita no meu canal não, bicho. Se for, eu tô na roça, mano. Ela é inscrita no meu, do Celso, do Felipe e do... Muito bom. Não tem, já era, cara, mano. Aliás, se ela tá ouvindo tudo isso aqui, você tá lascado. É uma semana de molho. Você acha que o WhatsApp dele tá bombando por quê? É, ela tá lá acompanhando nossas lives aqui, Stefão. Vai tá lascado. Como é que chama a sua esposa, cara, mano? Desculpa a pergunta. Ô, Jéssica. Jéssica, fica esperta aí, Jéssica, porque, ó, é o dia inteiro simulando esse menino, não para. Então, se ele falar, ai, amor, eu tô com uma dor de barriga, eu não vou poder te buscar, mentira, tá no simulador. Então, agora vocês vão entender porque vai ficar duas semanas sem transmissão, hein? É, já tá explicado, já. Parece comunicado, Caramano Simulação está encerrando as atividades por motivo... Por mancada com a esposa, que isso não se faz. Ó, o Antônio aqui no meu canal quer ver umas visões externas. Vou pôr aqui, Antônio. Vamos dar uma passeadinha pelo avião. Vocês gostam de ver o avião por fora, né? Óbvio que é ficar simulando, né? Isso é pergunta que se faz? Pô, isso não precisa nem de enquete, né? É uma resposta óbvia. Só que óbvio que você vai almoçar na casa da sogra, né? É óbvio. Mas é claro que sempre a sogra vai ganhar. Sempre. Aquela respirada funda do cara, mano. Puta, não. Almoço na sogra. Hoje, cara, mano. Bom, pelo menos fila aquela boia na faixa, né? É, isso
for igual a minha sogra que cozinha bem pra caramba, aí se dá bem. Tá falando que não tá deixando colocar o link. Mas o barra FC Group é... ou é um link encurtado? Tá quebrado. Tá, tá escrito, curta a nossa página no Facebook, né? Deixa eu ver. Tá na descrição do canal. Ah, então é a página que não tá batendo. Eu vou mandar aqui a página. FC Academy. É porque deve estar com três pontinhos, não é? Não. Agora foi, o cara mano falou. Quebrado. Essa página não está disponível. Então, aí complicou. Apague o grupo. O grupo está funcionando. O grupo está. Tenta entrar pelo link direto barra facebook.com/FCAcademy. Deveria entrar. É impossível. Aqui, aquele que esteja jogando funcionando, tá? Então, foi o link que eu encurtei. Então não encurta, tenta se colocar sem encurtar, Felipe. Sem encurtar, que o pessoal tava reclamando. Ué. Estranho, né? Bem estranho. Então, mas na hora que você vai fazer a descrição do vídeo, você copia da onde? Como assim? Copia lá do Facebook. Do título, não, da barra não, de cima não, do sim, Facebook. Sim, mas, não, eu falo assim, mas que nem você foi fazer esse evento agora, né? Você deixa essa Word, essas coisas, regra. Ela é padrão do meu padrão. Eu salvo, toda vez que eu crio uma nova lá, eu entro com as mesmas expressões, os mesmos textinhos, tudo igual. Porque a minha tava acontecendo isso, eu copiava de um vídeo anterior,
Só que aí vinha quebrado, eu tinha que pegar o link inteiro depois, entendeu? Então, o mesmo link que o pessoal tá reclamando que tá quebrado, eu copiei e colei no chat e funcionou. Eu copiei da descrição do vídeo e colei no chat. Deixa eu ver aqui, peraí. Tem algum outro link aqui que eu consiga pegar da página, mas é só a página, o grupo funciona. O grupo funciona. Eu acho que o grupo funcionava até antes, né? Ou não? Ah, eu vou deixar importado de todo jeito. Deixa eu só ver a página, se tem algum outro link. Mas a página é arroba FSIM Academy mesmo, ó. Se você procurar por arroba FSIM Academy no Facebook, você acha o grupo. É, ficou estranho. Não, não sei, funciona. Não sei. De verdade, turminha, eu... Pô, falta 70 inscritos pro Celso. Ô, Celso Filho. Ó, tô colando aqui, ó, o pessoal da live do Felipe que não é inscrito no canal do Celsão, tá aí, ó, a descrição aí do canal dele. Vamos se inscrever lá, vamos ver se a gente consegue fazer com que o Celsão chegue aos 2.000 inscritos, que ele vai fazer uma live de Guarulhos a Dubai. É, junto com o Caramano. Junto com o Caramano, que chegou aos 6.000 e não fez nada pra vocês ainda. Eu dava um dislike na página dele, eu não sei. Eu acho que tem que fazer um especial. Aí. Eu acho também. Assim que ele resolver a situação conjugal dele. É isso que eu... Muito bom, muito bom. O Fabrício Moura tá perguntando: do grupo tá o quê? Falou: como faço para acender as luzes de passageiros do XZ3300 clássico do X-Plane 10? Não sei, eu não vi essa aeronave. Mas agora eu não sei o que você chama de luz de passageiros. Se for aperto de cintos, é a que fica aqui em cima, ó, no overhead panel. E essa que tá desligada aqui, ó. Fasten seat belts. Ó, vou mostrar aqui, ó. Opa. Grande Juliano, seja bem-vindo aí. Abraço pra você, Juliano. Abraço, Juliano. Bom dia, cara. O link que tá indo é face.batian.fsim, aí dá quebrado. Ah, vamos ver. Ué, mas que estranho, cara. Ah, verdade, verdade. Deixa eu corrigir aqui esse negócio aí. Boa, Carlos, obrigado aí pela dica. Acho que agora eu vou conseguir corrigir aqui. Ixi, lascou o telefone. Eita, nossa. Vai ter que até mutar aí, porque senão a treta vai ser grande. Não é não. Aliviou, hein? Atualizei o link aí do grupo. Do grupo não, da página, porque o grupo já tava funcionando. E aí outro link encurtado, acho que agora deve resolver. O Thiago Melo tá aí perguntando: será que se um dia a gente vai ter um simulador decente da aeronave com Embraer 190 e 95? É o que a gente mais espera aí, cara. O Juliano tá perguntando aqui no chat se vai sair a live do DC6 à tarde. Poxa, quem me dera, pô, seria legal a gente conseguir. Quer dizer, o Caramano não ia conseguir, né? Mas tudo bem. É, o Caramano não ia conseguir, a não ser que amanhã tivesse outro. Ah, hoje à tarde. Mas aí depende muito de Celso Filho aí. Porque o planejamento, pelo menos pra próxima rota, já tá pronto, não tá, Filipão? Eu acho que é um voo mais longo diretão, não é? Hoje, não sei se é o próximo, mas já tá feito, já tem a rota feita. É, Celso Filho, se Celso Filho se manifestasse, eu não, eu toparia aí. Mandaria incentivo no grupo de Grêmio. Agora tá funcionando, valeu galera. Agora tá funcionando os linkzinhos. Pô, fazia tempo então que devia estar quebrado aí. Muita gente deve ter deixado de não se inscrito por causa disso, que clicou, o link tava quebrado. Tem que mandar pro Celso, né, cara, mano? Não no, né, geral, assim. Não, aí vocês falam, vocês ajudam.
ajuda. Ah, mano. Entendi. Vamos, seu som! Olha lá, isso aí, pô. Só precisamos de você, Celso Filho. Aí, agora só um pouco. Aí ele larga todo o trabalho lá e volta pra casa. Mas acho que a gente tinha a gravação às 10 horas no estúdio. Acho que ele não vai ver isso aí, não. Tem que colocar, assim, tipo, umas 20 mensagens que ele vai olhar e falar: caralho, o que tá acontecendo? Olha. Tô com dois aviões no meu TCAS aqui, próximo hoje. Ah, vai ter um American que vai cruzando aqui. Que é um American. Deixa eu olhar. É TBM, né? Tá com um call sign da American, mas é um TBM. É, pelo arco aqui você não aparece pra mim ainda. É, e a outra eu não sei qual é. Deixa eu ver a outra aeronave se aparece aqui. Você tá. Eu tô a 41,5 milhas de Victor Hotel Papá. Você tem algum? 118 milhas. É, a gente não vai pegar no meu TCAS aqui. Não vai ter jeito, não. Tá longe para caceta. Cara, como esse Mercado Livre tem coisa pra comprar, né? É, o Mercado Livre, né? É legal, né? É uma centena de vezes, cara. Sim. Online. O Cleverson falou que o último Party Lovers acabou com falta de ar. Celso Filho, peraí, senhores, 2 segundos. Não. Ah, tem um CRJ ali na frente, é o outro. O da frente é o CRJ, o que a gente passou era o TBM. O CRJ tá em que nível? Deixa eu ver aqui. O CRJ tá no 23 mil pés. E o TBM tava, ó, o TBM tava alto, tava no 300. TBM é um avião, baita avião, né? Voa pra cacete. Mas tá falando que ele curtiu o cenário de Campinas lá do pessoal da High Simulation. Eu baixei, instalei, mas não testei ainda. Mas tem o cenário de Campinas lá. Não tô sabendo não, pô. Aonde? Contem-me mais sobre isso. Aliás, é outro que eu ia falar que tava faltando também. Cenário de Campinas atualizado, com os terminais novos e tal. É, deixa eu pegar o link aqui, eu ponho na sua live aí, Felipão. E sem nenhum problema, né, Ih, o cara, mano, é o cara mais cagado de simulação que eu conheço. Não, o Celso. E o Celso, que é o cara que destrói o simulador, não se preocupa com nada, não acontece nada com ele. É, o Celso, ele tem um anjo que dá guarda próprio, o anjo do simulador. Do simulador. Ó, o Felipão, tá aí na sua live o link, pra você dar uma olhada lá. Quer dizer, tá abrindo aqui, peraí. Foi. Fabrício Moura tá perguntando se está na VATSIM ou na IVAL. Estamos na VATSIM. Montes Claros, Campinas. Eu estou baixando, vou testá-lo. Deixa eu ver aqui. Ó, temos aqui um pedido aqui de um integrante aqui. Eu vou esperar que ele desmute o microfone dele e fale pessoalmente a solicitação dele. Pra banca examinadora aqui, Juliano. Ele tá com o microfone mutado, a gente espera. Só se ele estiver trabalhando, aí tudo bem, aí eu falo. Mas se não estiver trabalhando, abre o microfone aí, peça. Solicite.
Ele falou a palavra-chave mais importante aqui, então vamos ver se ele... Ô, senhores, bom dia. Ô, Juliano, beleza? Fala, Juliano, bom dia. Você tem que repetir a mesma frase, Juliano, porque aí não tem graça. Oi, você tem que repetir a mesma frase que você mandou no texto pra mim aqui, pra banca examinadora. Eles que aprovam, não sou eu. O Márcio tá falando que o de Caxias também. O Celsão colocou a culpa no cenário lá de Caxias, mas a culpa foi dele mesmo, tá, senhores? Lá que deu pau lá no voo que ele fez, lá acho que era Caxias, Curitiba, não era isso? É, foi o Jorginho, né? É. Ele atribuiu no eixo lá do propeller alguma coisa e ele deve ter mexido e virou uma lambança só. O Celsão, ele é rio de xingar o simulador e os erros que ele faz, né? Exato. Ele tava nas cagadas lá e... Mas você viu que engraçado que foi, cara? Ele não, o cenário foi, pior que foi mesmo. Caxias aqui do Rio Grande do Sul, certo? É, saiu. Senhores, aqui embaixo onde a gente tá passando por cima de Indianapolis. Cadê as 500 milhas aqui? Deixa eu procurar. Deixa eu procurar aqui pra ver se dá pra ver o circuito aqui. Não, eu tô muito alto pra também. É, não tá simulado. Vai, Juliano, faça seu pedido à banca examinadora aí. Ah, não, eu tinha falado com o Stefan aqui, se é possível fazer a parte do grupo aí, né, nas lives que são fechadas, tipo essa da T6. Mas, claro, respeitando os procedimentos, né, já que a gente tá dando uma estudada aí, aí até pra cumprir, aí, fazendo todas as coordenações e tal, procedimentos de carga, pegada, saída, enfim. É, a ideia não é transformar numa revoada igual do VFR. Nossa, eu acho que o que acontece é que não tem problema, como a gente não proíbe ninguém de voar, claro, até porque as redes são abertas. É. Mas eu peço que todo mundo que vá voar com a gente voe numa aeronave de performance equivalente, cumpra os mesmos procedimentos. Exato. E respeite as separações e as coordenações. Então, se precisar fazer espera, faz espera, dá as prioridades, eu acho que não tem problema nenhum. É, não tem como a gente barrar, entendeu? É. Tudo certinho. Eu falo você porque eu... É. Não vai ser com o VFR, não vai ter TS aberto, essas coisas, não vai se tornar isso. Não é essa a ideia. É, o quadro fica para as terças-feiras. É, fica para as terças-feiras. A gente pode, nada impede da gente fazer uma revoada de especial, de... talvez, é. Então, a aeronave tem uma especial e tal. Eu acho que nada impede. Mas é porque eu acho que não deve ser assim, tá? E eu também não sou dono da verdade, eu tô só dando a minha opinião pessoal, tá? Eu acho que o que acontece é que a dinâmica para uma revoada como essas de que a gente faz aqui, junto um monte de gente, é mais complexa. E se a gente for fazer isso para voos IFR, e aí coordenar, e a galera ainda tentar descobrir, aí é procedimento... em órbita e não sei o que, não dá conta, entendeu? É porque é uma aeronave complexa, entendeu? Se você deixar a galera voar e aí a galera começar a embananar procedimento, aí ferra. Mas é que eu sei que o Juliano tá aprendendo. Aeronave também, e aí vai embananar tudo, entendeu? Eu acho que aí vai mais atrapalhar do que ajudar. Exato. Não, entendeu? Pra fazer parte tem que estar pelo menos a parte do procedimento que tem que fazer. Exatamente. Né? Então eu acho o seguinte, de novo, então, não é que é proibido, porque isso nunca vai acontecer e a gente não tem nem alçada para fazer isso, a gente não tem intenção de fazer isso, mas a gente não vai promover como uma revoada comunitária, porque não é esse o objetivo. Se quiser conectar junto, conecta junto, mas eu peço que voe com a aeronave de performance equivalente, faça os mesmos procedimentos, respeite as separações, respeitem as ordens de decolagem, as chegadas, espera e todo o resto. E aí... É, porque que deu, o Felipe falou, se virar carnaval, a gente vai pro multiplayer, não tem problema nenhum, entendeu? É. Tipo, isso pra gente fazer é simples. Mas é que assim, o Juliano é um cara que, beleza, a gente conversa e entende, mas tem a molecada que entra pra atazanar, entendeu? É. Não, então, por isso que eu falo, não é nem pelo Juliano, claro que não, é porque quando a gente fala isso, a gente tá falando de um modo mais amplo, genérico, tá?
Desde o garoto que não sabe nem o que é IFR, sabe? Só abrir o GPS do avião dele e apertar Direct To ali e voar, até o cara que tem alguma experiência com isso, também está estudando o avião junto com a gente e tal. Sim. Então a ideia é que a ideia também dessa série era que as pessoas pudessem também focar um tempo para aprender. Então você está voando junto ali, você está focado no teu voo, né? Então eu queria aproveitar essa série para compartilhar um pouco do conhecimento da aeronave, do IFR. E aí eu acho que quem está voando junto, o cara abre o Cezinha dele, está voando junto lá, o cara está lá só para curtir ali, não tá pra estudar o voo. Ó, eu vou ser bem resumido e franco. Se já é difícil controlar o Celso, imagina controlar essa molecada. O Celso, nossa, eu tô vendo que dá pra encaixar uma aproximação direta aqui. Os atalhos dele, né? Os atalhos, entendeu? Já é difícil controlar o Celsão, bicho. Tem que colocar o Celsão na linha toda hora, bicho. Mas, Juliano, se a gente começar a ter muita aeronave fora desse perfil que eu falei aí junto com a gente, a tendência é que acabe o voo pela rede VATSIM ou IVAL e fique privada. A gente vai conectar entre a gente e aí, infelizmente, para quem gosta de tentar voar junto ou tá estudando aeronave, vai ser prejudicado. Exato. Mas também não adianta a gente também tá voando e o cara dando rasante de 737 na pista, né? Igual já aconteceu. Isso aí tava acontecendo no VFR da Noruega, tia gente. Mas no VFR tudo bem, que é um outro propósito, a gente tá ali pra... Ali a gente tá com mindset de diversão mesmo, Juliano. Então... Não é um problema tão sério, mas eu acho que nesse voo da expedição, que a gente quer explorar os procedimentos, quer explorar os lugares, os desafios, eu acho que o propósito é pra galera assistir mesmo e tentar absorver o conteúdo que a gente tá passando ali. Mas a intenção é essa, explorar todo o procedimento mesmo, a gente tá estudando ali. Aí eu tô com DC-3, não tenho ainda o DC-M, não tenho, mas tem um DC-3 Freeware bem bom aí. Tem, o C-47 na verdade, né? Ele é muito bom. Versão beta, daí dá pra... A performance dele é um pouco menor, mas dá pra acompanhar. É um baita avião legal. É um avião que eu ia começar até a fazer conteúdo antes do DC-M, mas ele é muito bom mesmo. Ele quase na qualidade do avião pago desses daí. Exatamente, grátis, né? Tu já viu esse C-47 que eu tô te falando? Já voei ele bastante. Ele é muito bom, cara. Não tinha conhecimento. Fui fazer a aquisição de um addon no site. Lá e tava lá o link para o download da versão beta dele. É muito bom. Mas foi dado o recado, não só pro Juliano, como para todos. Quer voar com a gente? Voem, mas desde que entendam que a gente está tentando limitar um espaço aéreo para a gente poder fazer os procedimentos sem ficar se preocupando com zoeira, entendeu? Assim, voe, mas respeite essa parte aí. Faça os procedimentos, faça tudo igualzinho, e aí tá tudo certo, entendeu? Vai ter que chegar, vai ter que fazer espera, igual... Entre nós já temos que fazer isso, né? Então você vê que às vezes chega, um vai ter que fazer espetar restrito a tal altitude, tem que coordenar, entendeu? Coordenar o voo. E o TS não vai ficar aberto porque a gente não dá conta de abrir o TS pra galera, entendeu? Num voo desse que é super complexo, aeronave complexa pra operar, então não tem condições. Ô Juliano, a forma mais fácil de aí eu fico a dica assim, sei lá, sequenciamento são 4 aeronaves, eu, Caramano, o Celso e o Felipe. Cara, decolou as 4, meu, dá um, sei lá, eu sei que é um saco esperar, mas dá 10 minutinhos e decola, bicho, acabou, não vai atrapalhar mais ninguém. Não sei. É mais lento, entendeu? E você consegue ver a gente já fazendo o procedimento, você já faz o seu estudo de carta, já vê o que cada um tá fazendo e treina, cara. Porque é o que eu falo, eu prefiro às vezes nem decolar de primeira, às vezes esperar aí o Felipe, obviamente que tem um conhecimento maior. Obviamente que eu já tô começando a ficar craque nesses procedimentos, a única coisa que ainda tenho que treinar bastante é o arco DME com o DC-6, que eu acho que não vai rolar ainda. Né, o Felipe? Eu sei, mas eu preciso treinar, porque se tiver um arcozinho, eu vou penar com ele. Eu não sei se eu consigo cumprir ali bonitinho o arco. Pra mim ainda é complicado. Mas enfim, fica a dica. Pelo amor de Deus, todo mundo pode voar. Olha lá, o campanheiro, resumindo, voem dentro das regras. Ponto. Eu gosto de semana passada, vocês, eu tava saindo pra aula, até eu disse que eu ia conectar de C-130, mas acabei tendo que sair pra aula.
Aí depois cheguei em casa e fui ver a live, né, desses três aí, não sei se aconteceram, não tinha algum lá, não sei. Não, tinha um cara junto com a final, com o Celso. É, não, tinha um cara na final junto com o Celso. É, entendeu? Não respeitou, passou por cima do Celso. E esse tipo de coisa, se começar a acontecer, é sério, esse tipo de coisa vai impedir que a gente faça o voo aberto com todo mundo, entendeu? Sim. Então, é legal até quando acontecer esse tipo de coisa, a galera mesmo entrar lá no mapa da Vaticin, ver quem que é que tá fazendo essas aguaças, a gente anota o nome. É uma galera que, por mim, eu até vou banir do meu canal, porque eu não, se for pra atrapalhar, não é pra se divertir, é pra atrapalhar. Pra atrapalhar não é bem-vindo, entendeu? Pra Exato. Se divertir, pra vir aprender, que nem você que quer entrar pra fazer com o seu voo, com o seu DC-3 ali, estudar os procedimentos, tá super bem-vindo, cara. Esse é o objetivo, né? Ficar dando rasante e atrapalhar o voo dos outros, aí realmente não é o espírito, não. Vai jogar Minecraft, entendeu? É exatamente essa que o Estevão falou mesmo. Ficar sempre por último ali, ter que falar sempre por último, daí não pode estar atrapalhando. Ah, o pessoal já está com uma proficiência um pouco melhor, né? Não, porque, Juliano, para pensar, você está aprendendo, tá? Você está aprendendo lá os procedimentos, como de, não só você, como outras pessoas, a gente espera que também esteja fazendo. Se o cara der uma cagadinha, ele pode ferrar uma fila inteira. Você entendeu? Sim. Não que a gente não vai errar. Não que a gente não possa errar, entendeu? O Celso, que nem o Celso fez. Até o Celso, depois eu chamei ele no privado e ainda dei um come nele. Porque ele fez o procedimento errado no último pouso. Ele não ficou fazendo órbita. Ele foi até a PQP lá da Antártida e voltou. Celso é preguiçosão. É. Falar, vou ficar contando um minuto, cacete. Vou lá na PQP. Então, mas é resumindo, é mimimi, vou pedir mimimi, entendeu? Ela tem umas formações aqui à minha direita, hein? Mas não tá na rota, não. Mas as CB-zonas estão bem visíveis aqui. Mas enfim, mas super bem-vindo. Bonito cenário de Campinas aqui, viu? Legal, cara, mano. É, só toma cuidado na instalação, que tem vários detalhes, cara, que estão escritos no. Aquele arquivo de texto que eles deixam junto, sabe? Ah, depois você entra no TeamViewer lá e instala pra mim, então, Carmo. Tá bom. E depois também até no site tem também, né? Detalhes aqui. E é o provedor. Mas tem os terminais novos já, ou Carmo? Tem, tem o terminal 3 aqui. Legal, hein? Tem, tá lá no fundo lá, tá bem legal, viu? Desenvolvedor tem ali. Então, eu acho que é um freeware aqui da High Simulation. High Simulation. Parabéns pro desenvolvedor, está muito bacana e eu acho justíssimo vocês cobrarem pelos próximos. Tem Aracaju e tem Monte Claro lá, não é isso? Isso. Então, mas o que ele colocou aqui é que o de Montes Claros vai ser cobrado. Aracaju, eles não colocaram preço ainda, não. Você viu ali em cima que tá. É verdade. Deixa eu ver. Tá em desenvolvimento. Aí eles têm os cenários de Ceará Mirim e São José do Mibipu. Tem o aeroporto de Passo Fundo e Campo de Bugres, no Caxias do Sul também. Aeroportozinhos regionais. Bem legal mesmo. Quer ver? Vamos ver o nome do. Não tem o nome da staff do pessoal aqui? Deixa eu ver. Porque, se eu não me engano, o dia que deu pau lá no cenário do Celso, o cara tava no chat, um dos desenvolvedores estava no próprio chat. É, o about aqui deles não tá abrindo, acho que não tá pronto a parte, nem do suporte, nem o... Ah não, desenvolvimento tá aqui. Aracaju parece que tá bem bacana aqui. Não deixem esse projeto morrer, senhores. Estefão. Diga. Eu tô quase meia hora da descida aqui, né? Tá um pouquinho mais de meia hora. É, um pouquinho menos de meia hora da descida. Quanto tempo você tá pra descida aí? Eu tô daqui a 115, 17. Eu tô a 10 minutos. Menos de 10 minutos da minha descida aqui, vamos Filipão. Então. Vamos lá. Puxar o metar aqui de lá. Dia 5, às 13h52, 210,7. Isso.
Isso. Portanto, tá operando ainda no 8 lá. Visibilidade acima. Vou abrir aqui a imagem, peraí que tá fechada a imagem. Visibilidade de 10 milhas, poucas a 2.500, temperatura 24 graus, orvalho muito, ajuste 2.997. Vou até já colocar aqui, ó. 2.997. Aí, nós temos aqui, vamos lá, a nossa chegada aqui a Park Tree. Estamos chegando por Linz, né? Deixa eu ver aqui. Isso. Não, por Taft. Cadê? Ah, não, tá. É que eu já preparei aqui, é esse mesmo, Taft. É. Então vamos lá. A gente vai carta índice 10-2 Fox. Chegada Park Tree, R-Nave. Carta de 11 de agosto de 2017 até 11 de agosto. Efetivo até 17 de agosto. R-Nave. A transition aqui é o nível 180, elevação do aeródromo 748 pés, já setado aí na pressurização. Vamos chegar por Taft, passando ali a transição, é Park Tree. Repara o seguinte, tá vendo que tem uma parte da carta que é a linha pontilhada? É, isso mesmo que a gente vai. Fica a linha contínua, você tá vendo? Tô. Então até o fixo Susan ali não, é a linha pontilhada, reparou? Não, até Bolt. Ah, não, tô vendo, desculpa, reparou Susan, tá aqui, linha, tô reparando. Todas essas linhas são pontilhadas, por que que essas linhas são pontilhadas? Isso é uma convenção das cartas Jepsen, pra, esse é a parte pontilhada, se refere à parte das transições da carta. Então ali a gente tem duas transições, ó, indicadas na carta, a transição tá e a transição Linz ali. Então se repara que são duas transições, tá? Aí a gente vai chegar ali, passar por Mahaff, depois Skraza, esses nomes horrorosos, né, que os caras colocam. Muito ruim. O Willum a gente tem restrição aqui de 270 nós, nível 330 e o 240, tá, para passar. Deixa eu ver se essa restrição tá plotada aqui. Tem, tá plotado aqui, direitinho. Aí a gente segue. Aí tem uma outra transição aqui, o Willum Ken, pra quem vem direto. Aí Suzy ali também, ela tem que passar acima do 190 aqui. Vamos chegar por Park. Ali já tá limitado a 250 nós, nível 212 mil pés. Temos uma restrição depois. A gente vai por Campri, né? A gente vai. É, a gente vai entrar aqui. Então a gente vai passar por Nicoma. Nicoma, a gente vai em Boatin, né? A gente vai entrar ali. Boatin e Campri, né? Deixa eu ver. Boatin, Campri. Isso, e de Campri a gente tem um vector direto pra chegada. Ah, não. Ah, é, aí a transição pra chegada vai ser a Rudik. A gente vai pousar na 18 da direita, não é isso? Isso. Beleza. Então, LS aqui para 18 direita, carta índice 11-4, correto? Exato. Então vamos chegar direto vectors para Rudik. É que na verdade, quando tem esse vectors, na realidade o controle vetoraria para não necessariamente Rudik, né? Mas para uma hora que a gente consiga interceptar o localizador aí. Para a gente vai fazer direto aí para Rudik. Em Rudik a gente chega a 7 mil pés, tá? A carta, a frequência do ILS lá, 110.15. Vamos setar lá então. 110.15. Vou por aqui. O curso da aproximação final. 183. 183. Mínimos. Aí a gente tem o nosso final course fixos em J Hunt. 3 mil pés. A DA 944. Vamos setar lá então. Vou ter que fazer um desviozinho aqui, eu tô vendo.
Não, eu não tive que fazer não, Filipão. É um desliozinho de meteorológico aqui. Não, então, não... 944... Beleza. Deixa eu ver esses CBzinhos aqui. Não, vamos seguir em frente. Não, dá pra, por enquanto, pela rota que eu tô, as nuvens estão bonitas aqui, hein, rapaz. É, aí vamos interceptar o ILS lá em J-Hunts, descer até a DA de 944, aproximar a pista da direita. O VOR de Charlotte é o 115.0, eu vou deixar aqui também sintonizado no stand-by. 115.0? É. 115.0. Tá? E aí nós temos o seguinte: caso de aproximação perdida, subir para 1.200 pés, tá? Curvando à direita, é, continuando a subida até 4.000 pés na outbound, do VOR. Na radial 250 do VOR de Charlotte. Então tem que deixar sincronizado aí caso de arremetida e a radial 250, tá? E aí vai até Stu. É, em Stu, aqui, ó. Executa a órbita lá em Stu com a inbound de 070. 4.000 pés. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. DMA required para esse procedimento. O que mais que nós temos aqui? Categoria Charlie. A gente tem os mínimos aqui de full. Vamos considerar full operando lá RVR de 18 ou meio. Se quiser pôr no rádio altímetro aí a 200 pés. O relevo aqui pra gente mais importante tá a oeste, 2.754 pés aqui, ó. A mínima de setor lá 3.800. Então é isso aí. Nossa, eu aprendi aqui com o nosso grande amigo Jean, do canal Fly Sim Host, como faz para você evidenciar a sua MDA no... Como você faz para você evidenciar a sua MDA no display aqui do 737. Então é bem simples, você coloca o fixo da pista, né, que seria aqui a pista 18R no caso. Aí você vai dar uma barra, e aqui no caso a nossa MDA vai estar 0.7 da pista. Então você vai colocar menos 0.7. Ele vai criar um fixo novo aqui, ó. Aí você coloca ele acima da runway, né? Do 18. Aí você pega esse fixo novo, vai na página fix e coloca ele na página fix. Pronto. Ele vai, a partir do momento, ele vai evidenciar aqui quando a gente estiver chegando no mapinha, que não dá pra ver agora, mas ele vai evidenciar. Quer ver? Acho que até dá pra ver se eu colocar no formato fly plan aqui. Mandar um grande abraço pro Jean, um canal de extrema qualidade, tá, senhores? Quem não conhece, não canal sabe. 737, lá tem umas dicas. Exato. 737, procedimento bem legal. Ó, se vocês verem aqui, senhores, esse Campre aqui vai ser o nosso. A gente vai sair de Campre pro nosso vetor, que tá aqui, ó, nessa linha magenta aqui. E Root, que eu evidenciei como o primeiro fixo de entrada aqui, ó. Vocês estão vendo, ó? Então você tem esse circulozinho evidenciado. E aí na sequência a gente tem Hunt, que seria nosso IA, seria nosso IF, né? Não, aqui é só. É. E aí aqui está a nossa evidência da MDA que eu acabei de fazer. Então quem tiver curiosidade de aprender a fazer, para mim está sendo positivo essa questão dos evidenciamentos, justamente para você ter uma noção maior aí de flepeamento da aeronave, saber onde você está exatamente. Não que não dê para saber, às vezes pode ser até uma maquiagem, uma firula, mas está me ajudando bastante. Então eu queria mandar um abraço aí pro Jean da Flight Sim Host, sempre está trazendo um conteúdo diferenciado aí toda semana. A parte do que eu mais gosto do canal dele são as aproximações, ele faz de uma forma bem explicativa.
É, o Leonir está perguntando se a gente vai participar do evento 7 de setembro da Ival. Eu não vou estar aqui em São Paulo, senão participaria com todo, mas o Caramano acho que já bateu carteirinha, né, Caramano? É, eu irei. Então, maravilha, temos aí a presença de Caramano. Aí, se o Celção se tiver, também aposto que vá também. O Filipão vai estar com o Arthur, eu já não sei dizer. É, eu vou estar com o Arthur no final de semana só. Tá. O Otávio fez uma contribuição aí de R$5 no canal. Obrigado, Otávio. Solicitando o mesmo voo que ele solicitou pro Celção lá de Salinas para Montes Claros. A gente tá planejando fazer esse voo, possivelmente de Cessna, de 182, viu, Otávio? Vai acontecer sim. Mas obrigado pela contribuição do canal. Tá balançando aqui, viu? Oi? Tá balançando? Tá balançando aqui, eu vou prender a galerinha, tá? Aqui, eu tô desviando. Não, agora meu radar tá limpo aqui. O Carlos tá perguntando qual o software que eu uso para ver as cartas e tal. É um software pago, na verdade é a assinatura da Navigraph. Eu vou pôr o link para você aí. Você paga a assinatura anual ou paga a mensal. E aí você tem todas as cartas de voo por instrumento e atualizações também dos IRACs das aeronaves, os databases das aeronaves, tá? Se eu posso ensinar como usar essas frequências. Midley, não é usar as frequências. As frequências é só você vir aqui no rádio e trocar. O que você precisa aprender é voar por instrumentos, as regras de voo por instrumentos. E para isso aí já exige você se empenhar um pouquinho mais aí e procurar algum materialzinho na internet, porque não é em um, dois videozinhos que você vai aprender esse conteúdo. É um conteúdo que vai exigir você estudar um pouquinho a respeito. Tem livros sobre esse assunto. É, a gente vai abordar, eu tenho vídeos aqui de treinamento de FR, mas já são para o pessoal que está um pouquinho mais à frente. Não é para quem tá no básico do IFR, no canal. Mas eu pretendo chegar lá, depois do curso de piloto privado do meu canal, eu pretendo chegar na parte de IFR sim. Só vai levar um certo tempo, porque isso exige minha disponibilidade de tempo livre, que é limitada. Pessoal, irei nessa. Um abraço. Valeu, Caramano. Valeu, pessoal. Deu tudo certo. O João tá perguntando qual é o evento. A Ival vai fazer um evento 7 de setembro. Se 7 de setembro remeter alguma coisa a você, João, você vai entender qual que é o evento, beleza? Aulinha de história. Vamos que vamos. É, tá balançando bem aqui, senhores. Puta, a gente vai pousar na pista mais longe, mas tudo bem, vai. Livrar na Whisky 4 aqui, Sierra. Sierra vai cruzar a Fox, a Echo, a Victor, a Fox, Mike, Bravo entrou no pátio. Agora a gente tá passando bem na área que tinha uma tormenta ali, né? É, tá bem zoado aqui, tá balançando bastante. Deixa eu mostrar no mapa aqui, deixa eu ver se eu consigo abrir pra mostrar pra galera. Que a gente está aqui é o Taft. Tá chegando em Taft. Vou abrir aqui a minha imagem. Tem uma olhada aí no que. Ó, o fixo Taft está aqui, ó. Deixa eu ver aqui. É esse aqui, ó. A gente está mais ou menos aqui, ó. Olha só o tamanho dessa célula que a gente tem de formação que a gente está inserido. Por isso que a gente está fazendo esses desvios, ó. A gente tem aqui nessa área que a gente está sobrevoando, a gente tem um SIGMET aqui, falando que tem formação convectiva na área, que chega a topos e até 4, nível 430, que é esse que a gente desviou. Você viu que a gente está no 370, a gente tem que vir aqui desviar aqui, ou seja, sim. Tem formação que está passando desse nível aqui, ó. E olha lá embaixo como está fechadão, tá vendo? Então, exatamente o que a gente vê em rota aqui é o que está desenhado no simulador. Então os aeroportos aqui todos estão comprometidos com névoa, restrição de visibilidade, teto baixo, nessa área toda. Até ali na frente, mais ou menos, na região
de... Deixa eu ver a cam. Tem Abigon ali, de Beckley. É. Um pouco mais pra frente vai melhorar. Mas a gente vai sobrevoar ainda essa área aí pesada de formação. É, aqui a galera já tá com o fiofó na mão. Antônio Dias Luz está perguntando por que meu trem de pouso está na metade. Porque ele está na posição off, que é a posição que ele fica em voo. É a posição natural de voo, que é a posição que ele despressuriza o sistema hidráulico dele para aliviar o sistema. Nossa, meu top of descent aqui tá maluco no meu visor aqui, no meu PFD, ó. Tá doidinho? Nossa, tá indo pra lá e pra cá, não sabe onde desce. Tá turbulento? Bastante. Ah, então tá aí. É, aparentemente lá na frente vai livrar, eu acho que é só essa parte mesmo aqui que a gente tá sobrevoando. Senhores, mais 20 minutinhos dentro da programação, acho que a gente tá em solo. Caramba, eu não tô nem, tô 90 milhas pra descer ainda. Você já tá descendo? Não, vou começar a descer. A previsão aqui é... 15h30 tá dando. 34, mas ainda falta meia hora aqui, meia 30 e poucos minutos aqui, 35 minutos pra pousar. Decolou muito na frente. É que eu tava no terminal um pouco mais à frente do Filipão. Mas ele enquanto. O terminal tava mais próximo, né? E o táxi foi meio longo pra ambos, então pro Filipão ficou maior ainda. É. Deixa eu só dar uma olhada aqui. O gate previsto é o Charlie 10. O meu é o Bravo 9. O meu é o Bravo 9, hein? Então, o meu é o Bravo 10. Deixa eu abrir a carta aqui, pra gente achar o Bravo 10 e já brifar aqui pra vocês. Pronto. A gente vai ficar oposto. É o índice 10, 9 Bravo. Ó, o Marco Antônio fez uma contribuição aí pro canal de R$3, tá sugerindo pra gente fazer um voo de DC-6 nas Malvinas. Fantástico voar nas Malvinas com DC-6. Ah, Malvinas a gente saiu lá de bom. É muito legal mesmo. Obrigado aí pela contribuição, Marco. Ó, a gente vai pousar aqui na 1-8 da direita. É isso, né? 1-8 da direita. Direita. Então vamos livrar aqui pela Whisky 4. E o táxi vai ser longo, ó. Porque aí a gente vai atravessar pela Serra. Isso. E a gente tem que procurar a posição Bravo 9. Bravo 10, no meu caso. É, 9 do Step, mas no caso aqui a gente vai Serra. Aí vai, a gente vai. Passar a Victor, a Mike vai entrar pela Bravo aqui mesmo, ó. Tem uma entrada Bravo. Vamos dar um zoom aqui. Iniciando descida aqui, tá? Vamos vir pela Serra. Cruza na Serra, Mike. Aí Bravo. Aí cruza aqui na Bravo, ó. E aí a posição é mais ou menos aqui, ó. E a gente vai parquear no terminal lá. Vai ser longo. Templo Oficial, bom dia, boa tarde, Stefan. Valeu, seja bem-vindo aí. Ó, já tá ali na frente, começa a aliviar um pouco a meteorologia, conforme a gente já tinha planejado. Quantas milhas estão as Malvinas? Deixa eu ver, porque seria legal um voozinho mesmo uma vez com as Malvinas. Antes a gente tem cenário das Malvinas lá. Deve ter, né? Sim. É um voo legal de fazer, tipo o Fernando de Noronha, um voozinho bacana.
o aeroporto das Malvinas, Mount Pleasant. Mas é longinho, deixa eu ver aqui quantas milhas, mais ou menos. Vocês vão sair de Rio Galegos até Malvinas, dá 400 milhas. É. Puxado, 400 milhas, dá umas 3 horas de voo com o DC-6. Eu vou puxar. Eu quando completar 3 mil... Pera aí, rapidinho, senhores. O que que vai... O DC-6 vai a 180 nós, mais ou menos, baixinho? 230, 240... Até mais um pouco, dependendo da peso, um monte de coisa. Mas vai mais de 200. Mas essa a máxima dele ou a cruzeiro que vocês costumam imprimir? Não, o cruzeiro dele normal dá 260, 250. De ground, tá? De indicado vai dar 210, 220. É, o de ground speed. Ah, o Marcão fez de Navajo, deu 4 horas, é. E olha que o Navajo voa bem, hein? Navajo deve fazer o que? Uns 160? Tranquilamente faz uns 160 aí. DC-6 vai dar um pouquinho menos, né? Vai dar um pouco menos. Vai dar, eu estimo umas 3 horas, 3 horas e pouco. Bom, senhores, então, como eu tava falando, quando eu chegar a 3 mil inscritos no meu canal, e aí fica gravado aí, ó, dia... Que dia é hoje? 5/9, é isso? Eu vou fazer meu primeiro voo transoceânico com DC-6. Qual é a rota? Já tem ela? Já tem uma rota aí que a gente tem uns projetos aí mais pra frente. Como é que a gente não vai abrir agora? Porque senão a galera fica na expectativa. Mas quando eu chegar a 3 mil inscritos aí, porque a gente tem muita coisa que a gente não adianta colocar um monte de projeto aí, a gente acaba se enforcando. Mas quando eu chegar nos 3 mil inscritos, só quero ver, eu vou parar na Europa, eu tô achando. Mas enfim, porque, né, um voo de DC-6 transoceânico, a gente tem o fator vento que a gente não tem como controlar, né? Então vai da expertise aí, obviamente, do Felipe, não da minha. Não, a gente vai sair da América do Sul pra algum continente aí. Aí é só abrir o mapa e ver qual que é o mais perto, vocês já vão entender. Não precisa ser muito... Vai ser. Como vocês sabem, GPS is not allowed. Exato. Ou esse tipo de voo, uma aeronave mais especificada para, né, voar longe do continente, tem que fazer ele sempre costeando o continente ou dentro do continente, né? A rota... Peraí, não entendi a pergunta. Como é Por baixinho? Exemplo, na hora de montar a rota, pro voo de DC-6, esse voo tem que ser, obviamente, ou por cima do continente ou costeando ele, né? Não pode montar uma rota direta que ele siga pelo oceano muito tempo, muito longe do continente. Então, aí que tá o desafio. Direta, sem... Mas ele tem especificação, é top? Não, né? Que top? Nada disso. Não. Você nem existia na época. É, não, é porque não existia. Mas aí... Até porque top foi criado pra junto dois motores, ele tem 4, né? Uhum. Você vai simplesmente monitorando o vento e tentando corrigir a rota. Até você chegar no primeiro instrumento que esteja a sua... As regras que tem hoje, pra fazer voo e tops,
precisa ter o mínimo de não sei o que, tem que ter bot, tem que ter duas baterias, isso não existia na época. Vai ser bom. As regras de 1950 o voo. Ah, eu pensava que tu tivesse que montar uma rota, ou seja, que fosse sempre próxima do continente, assim, pra caso de algum problema, né? Ter pra onde... Aí não tem como fazer travessia. Aí morreu. É, e como é que você vai pra Europa fazendo isso? É capaz de alguém morrer. Nossa, aí é impossível. Aí fica um voo monstruoso. Como é que você vai da América do Sul pra Europa costeando até lá em cima? Não, sim, eu digo partindo da América do Norte. Ah, da América do Norte pode até ser, mas fica muito mais longo, né? Acho que não rola, não. Dá pra fazer direto. Eu acho que vai ser o tipo do voo que corre-se o risco de, se não ficar administrando tanque, se não ficar atento ao voo, morreu. Acabou. Exato. É um voo que vai exigir um pouco mais de cuidado, de planejamento, de gerenciamento de combustível, porque o DC-6 tem um gerenciamento de combustível complexo, não é só ver quanto consome até lá e decolar e ir pra lá. É o voo inteiro calculando aí os tanques e balanceando os tanques pra poder ficar tudo correto. Você podia pedir um help lá daquele seu amigo, né, Filipão? Não, vamos fazer. Na verdade eu tô estudando isso aí. Tá. Então é isso. Tá lançado o meu desafio aí pra quando chegar nos 3 mil. Porque diferente do Caramano e do Celso... Não, o Celso vai fazer. Encheu o saco do Caramano que não tá aqui presente, mas... Eu cumpro. O templo oficial, o seu simulador tá travando um pouco. Eu tô tentando minimizar isso e eu acho que tô conseguindo, viu, templo? Então, não sei. Ainda não consigo ter um diagnóstico 1000%, mas que o V4 tava dando umas travadinhas bem estranhas, tava. Ó, passando agora quase a transição aqui já, tá? Eu vou começar a descer aqui. Aqui uns... deixa eu ver. Daqui a 2 minutinhos eu desço. Olhar aqui, deixa eu ver se o break em 2 dá pra livrar na... É, eu coloquei 2 aqui, eu acho que dá. Vou livrar mais 4 com 2. Tô chegando em Marrato também, tá? 7 milhas de Marrato. Eu tô a 20.4 de Papor. Aqui já livrou, tá? Cavok praticamente, tá? É, aqui vai livrar. Logo aqui na frente já vai livrar. Passamos por Indiana, Ohio, Kentucky. Ó, começando a descida agora. Vamos fazer o nosso descent checklist. Descent checklist, pressurization and altitude set. Recall checked. Auto brake level 2. Landing data flaps 30. VHF 147. Approach briefing completed. Descent checklist completed. Aliás, eu vou ver se essa semana a galera que está interessada no DC-6 aí, que está de olho, essa semana eu devo publicar a primeira versão do material que eu estou desenvolvendo aí de checklist. Boa! O checklist, ele basicamente, quem for um pouquinho empenhado, ele basicamente se trata dos flows, aí já dá para tirar os flows do avião, que eu ainda vou fazer um outro material mais aprofundado ainda.
mas só esse material das checklists, tabelas de performance, já é o que você precisa para fazer os voos que eu estou fazendo. Eu devo divulgar essa semana aí esse materialzinho. Ela está baseada, as operações estão baseadas no material, no manual original da aeronave que foi adquirida, tá? Não é o que vem com o PMDG, é o manual original da aeronave. E também da companhia aérea daquela Evertz lá, cargueira, que opera no Alasca. Show. O Murilo está perguntando por que eu faço as correções de heading mesmo estando no Nielneve. Porque isso é uma boa prática de pilotagem do 737, porque se em algum momento o Nielneve desacopla, ele vai seguir o modo heading. Ou se eu preciso em algum momento fazer um desvio e seguir o modo heading, a aeronave não vai fazer um desvio sem manter a proa. Ela vai, se eu tiver com ela sincronizada, ela vai manter a proa que eu já estava voando. Então se eu esquecer o heading numa proa aleatória, a aeronave imediatamente iniciaria uma curva. Então isso é uma boa prática de operação do 737, tá? Manter sempre o heading sync sincronizado com a proa que está voando. Tá feito. Estou 1.5 de Nakoma. Daqui a pouco eu vou entrar no vetor já. Já vou seguir para a final. Mandei uma coordenação porque tinha gente decolando ou pousando lá, tá, Filipão? Ah, tranquilo. Ó, tamo curvando aqui pros vetores. Opa, céu! Aqui tá bem tranquilo, né? Passando 10 mil. Canal Simulador, boa tarde, seja bem-vindo. Deixa eu ver quem foi o inscrito aqui para mandar um salve. Foi o Darlan Maia. Seja bem-vindo ao canal V1 Simulação. Um salve para você. O Marcelo tá perguntando que a plaqueta embaixo ali, ó, do cronômetro, essa aqui, ó, escrito, ela tem o prefixo da aeronave e tem o código SEUCAL da aeronave. É, então isso é individual de cada aeronave. Tá, que é a matrícula da aeronave e o código SEUCAL, código internacional para... Na verdade, esse código SEUCAL ele se usa para comunicação entre a companhia e se ela precisar ser chamada. É como se fosse um BIP, vai, é um sistema da aeronave como se fosse um pager. E aí algumas aeronaves possuem esse código SEUCAL, que é individual. Vamos abrir aqui os spoilers para dar uma ajudadinha. A gente perdeu um pouquinho aqui a... Ele já está recuperando. Quando a gente passar na vertical aqui, a gente gira. A gente pode girar tanto pelo Heading Selector, ou a gente pode eliminar o vetor aqui e colocar já a proa de Rudik.
O Jonathan Luiz falou que tem 22 anos, está terminando engenharia civil. Pensa em fazer os cursos de PC, de PP e PC. Será que consegue trabalhar nas duas profissões ao mesmo tempo? Pô, Jonathan, depende da área da aviação que você for, né? Provavelmente se for para linha aérea não dá. Mas para outras áreas, como instrução de voo ou na executiva, aí vai depender da oportunidade. Possível é. Mas se você tem a intenção de exercer a engenharia civil, eu acho que é mais fácil você manter a aviação como um hobby, aí tirar o seu piloto privado e às vezes até o IFR voar mais por lazer. Não vai ficar difícil você conseguir conciliar. Mas dá. Senhores, só uma dica para quem está simulando o V4. O V4 acima de 22 frames já é considerável extremamente voável, diferente do V3, tá? Então o pessoal não tenta ficar tão noiado em relação a frame, porque já dá para voar acima de 22 frames no V4, tá? Isso é uma experiência minha, tá? Talvez para vocês não sirva, mas para mim... Eu me preocupo em deixar meu simulador travado em 30, não é possível, mas se ele tá entre, na média, 25, 30, pra mim já tá bom. Não, o pessoal fica muito obcecado com esse negócio de frame e esquece um pouco da simulação como um todo. Tendo um frame suficiente pra fazer o voo e ser fluido pra voar, tá ótimo, não precisa ter 80 frames. E exatamente. Se ficar na casa dos 20 a 30 é super aceitável. Exatamente. Mas que isso é melhor, óbvio, mas não é necessário. Ó, senhores, bloqueando o Rudik aqui, iniciando descida para 3 mil pés aqui, e a gente já tem aí o localizer alive aqui, já capturou já. O Dilei está perguntando para que serve essa lente com escala de numeração ali, é o heads-up display que eu... Heads-up display... É isso aqui, ó. A gente usa isso justamente pro que o nome diz, para voar olhando para fora e tendo as informações de voo. Aqui eu tenho os parâmetros de velocidade, altitude, as informações principais de voo, basicamente o que eu tenho aqui embaixo. Tá 2997? Acho que sim. 2998, tá? 210.8, 2998. Então, passando a transition aqui. Transition. É isso aí, senhores. Se preocupem em deixar nessa faixa seus frames. Se pegar 60 frames, 50 frames, vai ser uma besteira, porque sua máquina vai ficar oscilando tanto para manter isso, que você vai perder performance. Então tenta travar em 30 aí e seja feliz. Approach checklist, altimeter 2998, set. Approach checklist completed. Ventinho de 13 aqui, tá? Assim, 5 mil pés aqui. Espero que esse vento dê uma diminuída aí. 10? Mas tá alinhado. Tá, né? Dando 1h50 aqui de voo. Será que o PFPX vai cravar aí 1h54, senhores? Caraca! Agora não sei a contabilização, né? O trip, ele coloca o trip é só voo, né, Filipão? É o tempo de voo. É, não, é o cronômetro que eu coloco aqui, então acho que ok. Vamos ligar o nosso approach aqui.
passando 3 mil pés, vamos setar aqui 4 mil, vai ser a nossa arremetida. Vamos jogar um Flaps 5 aqui. Acabei chegando rápido aqui, senhores. É, na verdade bobiei aqui, hein? Mas dá pra consertar. Acho que dá. Tô achando que não vai dar pra consertar a meleca que eu fiz aqui. Vamos tentar ver se... Não consertar significa arremetida? Arremetida, exatamente. Pouquinho o nariz da aeronave para ver se a gente perde essa velocidade e chega na nossa VRF aqui, senhores. Chupa, Celso! Ó, chegamos na nossa VRF antes dos mínimos, então pouso garantido, quer dizer, garantido. Vamos tentar garantir o pouso aqui agora. O ventinho tá jogando um pouco a gente. Não, não cheguei nos meus mínimos ainda. Diminui muito aqui. É, não é um... tá um pouso nada estabilizado, senhores. Mas vamos tentar aqui ver se a gente... arremetida, não stabilized approach. Nossa, que pouso horrível, cara. Caguei aqui, me... Fiz bem errado, senhores, aqui. Vergonha, vergonha pra American Airlines esse piloto aí. Deu uma baixada, ele caiu. É, não, na verdade eu reduzi ela pra poder encaixar no VRF aqui. Acabei esquecendo aqui, eu já tava com o throttle na mão. Mas tudo bem, vai. Acontece. Acontece nas melhores famílias. Na V1 simulação é bem comum. Não, não é não, vai. Até que eu tô bonitinho, eu tô fazendo as coisas direitinho. Mas é que hoje eu acabei olhando o celular aqui e me distraí. Aí não pode, né? Não. Não, era a esposa, eu não vou tomar uma do que nem o caramano, entendeu? Não. Não sou besta aqui. Depois eu fico na casa no cantinho do castigo também. Depois ela corta o simulador aí. Aí ferrou, bicho. Prefiro fazer o pouso ruim aqui. Você acha que sou besta? Tem que dar atenção na hora. Oi, amor, tudo bem? Ah, não, fiz, lavei roupa. Fica tranquila, tá tudo certo. As mulheres dominam o mundo, senhores. É verdade. Caramba, ó, pista livre, tá? Vamos chegar no profile aqui. Pista livre. Eu fiz todas as marcações, tudo bonitinho, pra poder já fazer a aceleração dela e acabei não... Vamos lá, a gente vai chegar no profile aqui, pertinho. Tá só mil pés acima. Flaps 1? Ó, de acordo com a gente tinha brifado aqui, eu vou via Sierra. Ó, a gente vai passar uma ponte aqui, ó, que legal. Vamos tirar aqui o nosso standby, anti-collision lights off, taxi lights. Não acelera não, filho. Não acelera, queridão. Nem pensar. Guarda essas manetes aí. Guarda essas manetes.
deu 54. 15 lá mesmo, né? 110, 15. Confirma. Vai, filho, desacelera, queridão. Flaps 5. Vamos jogar um land gear aqui, vai, vamos apelar. Vamos chamar o GSX aqui e solicitar então um gate Bravo 9 com Course B. Mas por que você está acelerando, cara? Ah, que você ia manter. Não, vai dar certinho aqui. Vai? Então beleza. Vai dar certinho. Caralho, belo táxi aqui, viu, senhores? Longinho mesmo. Olha que beleza. Não, faz, porque que ele é... Faz bonito aí, hein, Filipão, porque aqui... Não, aqui tá tranquilo. Aqui a 18 central e a 36 central, clear on the left, clear on the right. Equalizer capture, flaps 15. Mandar um abraço pro Dodge João e pro Renan Campelo, que acabaram de se inscrever aí no canal aí. Sejam bem-vindos à família V1 aí, obrigado por se inscreverem. Tá meio gigante aqui no meu rudder aqui, eu preciso mexer nisso. Landing checklist. Landing start seats continuous, speed brake armed, landing gear down to green, flaps 30 green lights, landing checklist completed. Vamos esperar aí ficar visual com o aeroporto. Não entendi agora, da Mike a gente entra na Bravo direto, né? Pera aí, deixa eu olhar aqui, eu tô olhando na... a gente tá na Mike, a gente vai livrar aqui na Bravo, aqui mesmo. Na teoria a gente sai de frente aí pro terminal B. Terminal Bravo. Agora a gente tem que só achar a nossa posição, que é a Bravo 9. Deixa eu mudar aqui a carta, senão eu não acho. Tá, a gente entrou pela Bravo. Aí, cara, aí agora ferrou. Pera, vamos tentar achar a equipe de solo. Benjamin aí, Filipão. É, tô vendo, as crianças tão calmas hoje, quem tá agitado. Ué, pois é. Aí.
Ô, João, vou passar lá, vou deixar meu like lá, João. Pode deixar. Cadê nossa equipe de solo, senhores? Perdidos no... Eu vou no B9, né, senhores? O B9 é do outro lado, viajei. Tá que pariu. Nossa, o Betão tá ali através aqui. Será que vai alinhar mais pra frente? Deve alinhar. O Gabi Batistella. Fala, Gabi. Tudo certo, meu querido? É, não é o Benjamin, não. Esse é lá na casa do Stefão. É, hoje o Benjamin tá de parabéns hoje. Não quis participar da live. O Benjamin hoje tá depressivo hoje. Ah, o pessoal de solo aqui. A gente veio... Perguntou se o Landing Light do nariz tá aceso. Não é Landing Light, é Taxi Light no nariz. Tá aceso assim. Ó, vamos lá, pô. Olha só. Essa aqui é a Taxi Light, ó. E essas aqui são as Landing na asa. Gabi, hoje tem voo, tem VFR mais tarde, hein, Gabi? Eu tô ligado que você tem um simuladorzinho aí na sua casa e tal. Até 2004. Podia se juntar a gente aí. Que bacana, senhores. Aqui não é o Astolfo que coordena a gente. A gente tem o sistema aqui de docking do... Eita, apareceu 1 milhão de aeronaves ali. Como é que é isso? Ih, carai. Apareceu umas 50 aeronaves no meu TCAS ali, como se tivesse um solo ligado. Ué? Agora sumiu. Algum bug do PMDG, eu acho. Vamos assumir aqui, então? Autopilot off. Nosso throttle off. Vamos na mão aqui. Motores... desligados. Contei pro Gabi a história daquele dia da calcinha do Benjamin, cara. Safadinho. Danado, cachorro, sem vergonha. Campineiro, né? É, isso aí nasceu aí mesmo. Não tem jeito, não. E nem o cara, mano, não engana, não. Vai me chamar, Gabi. Eu acho que tá com um cenáriozinho bonito aqui. Achei que eu tinha esquecido de instalar isso. Não, esse... não. Ele faz tempo instalado. Um pouquinho embaladinho aqui. Vamos dar uma reduzida pra encaixar bonito na velocidade, né? Vamos vir bonito na velocidade. Auto break 2 foi sussa? Falei, foi. Vixe, um com um você já... Você, porque é que eu também cheguei bem baixo, né? Eu fiz... Eu fiz bem errado, senhores, bem errado. Ó, aqui tá visualíssimo, aqui cancela IFR e segue visual. Dá arremeter, eu vou por aqui. O Benjamin, tá no cantinho da disciplina também. Vocês não sabem o dia que ele aprontou aqui, ele fica mesmo no cantinho da disciplina dele, é a casinha dele que ele tem lá. Ele se encolhe lá dentro, bicho. É engraçado, o Sold não conectou aqui. Animals. Vamos prosseguir aqui para esse pouso.
reverse idle, manual braking. Segurando já aqui, tranquilíssimo. Espera aí, só pessoal, ver se tem alguém aqui conectado. E a gente cruza a pista, né? Vambora. Vamos que vamos. Vamos fazendo o cleanup aqui. E já vamos chamar o nosso GSX. Vai com course. Vou ver aqui. Qual concurso que a gente vai sair? A gente acabou saindo numa antes, é isso? Não, bravo. Concurso B. Gate level 10. Safe dock. No. Mas será que ele veio muito pra frente? Na verdade, acho que era pra eu ter ido pra trás, né? Ele veio na Whisk 3. Achei que eu tinha livrado na Whisk 4. Então nós vamos ter que fazer meia volta aqui. Vamos fazer meia volta aqui. Vamos fazer meia voltinha aqui. Olha o trem, aquilo ali é um trem, acho que é um trem que tem ali. O aeroporto aqui é grande. Meio confuso esse pátio gigante aí, não? Deixa eu ver onde tá o Filipão. Cadê o Filipão? Tô voltando aqui que eu entrei pra direita em vez de entrar na Whisky ali. Agora eu tô entrando. Nossa, o Filipão tá lá longe ainda. Assim. É, eu vou cruzar ainda ali. É um trem que passa aqui, é, né? Embaixo? É. Acho que aqui. Sim. Vou entrar na pontezinha aqui. Filipão, você para no 11 ou no 10 aqui? É no 10, já tá programado. Não, mas é que o 10 é do outro lado. O 11 é do meu lado aqui. Bom, já tá programado, deixa. Já tá o meus, a equipe me esperando aí. Pessoal aí que não fica atento ao o canal do Facebook aí do Felipe, perdeu aí que domingo teve uma promoção relâmpago da FS Dream Team, senhores. 50% de desconto aí no todos os cenários deles aí, só por um dia. Incluindo o GSX. Incluindo o GSX, exatamente. Quem ficou atento no Facebook lá já viu que pegou a promoção relâmpago, quem não ficou perdeu. Perdeu. Cenário muito bonito esse aqui de Charlotte, senhores. Bem bonito mesmo. Vou tentar pegar aqui um visu pra ver o Filipão. Eu tô vendo uma luzinha lá, deve ser a sua.
Deixa eu ver onde você tá. Tô na serra aqui, tô no meio da serra. Nossa, tá longe pra caramba. O aviões e simulador fala, por que o pessoal simula mais que o 737? Quase não vejo o Airbus. No meu caso, eu só não simulo Airbus porque a FS Labs ainda não soltou pro V4. Porque se tivesse soltado, pode ter certeza que eu faria o voo da Delta. Seria um voo da Delta de A320 que eles fazem aqui com a mesma rota. Mas enquanto a gente não tem a liberação, a gente aguarda. Você vai pro B10, né, filhão, Filipão? Boa. Ó, o pessoal tá com a câmera aqui pra ver a chegada do Filipão aqui no gate B10 aqui. Pronto. As equipes de sorte pegar aqui uma posição mais legal. Não tem ninguém nessa 1-8 central aqui, né? Não. Então, vambora. Vou acender as luzes aqui, vai. Pra cruzar. É, hoje minha transmissão não foi muito boa em relação à conexão, cara. Olha, agora que eu tô vendo. Pois é, tava meio com os lagzinhos, né? Caraca, não, tá aqui, tá com um monte de alerta aqui, ó. É que eu não fico olhando. Agora que eu tô vendo, bicho. Olha. Rapaz. Não, porque o rapaz até falou do lag. Eu não tô tendo lag aqui, mas agora que eu tô vendo a transmissão, realmente tá bem ruim. É, pra nós que estávamos vendo, por exemplo, sabe quando tá com frame baixo? Que mais... Não, então, não tá. Não, não, não. Pra nós tava aparecendo assim, entendeu? Que estranho. Olha, vários aqui. Desde o começo da transmissão deve ter uns 10 alertas aqui. Vamos na mic aqui. Não, só de ver aqui, ó. Tá, o carrinho que tá passando aqui parece que ele tá passando com lag mesmo, ó. Estamos na mic, agora a gente vai pegar, continuar na mic. Da mic 2 vai pra pista. Vamos pra mic. Depois pegar Bravo ali. Pessoal, ver essa primeira Bravo da. Ah lá, o Stefão ali, ó. Parado. Você tá no lado oposto, tá? Só pra você se orientar aí, tá, Filipão? Não, tô ligado, eu tô com a cartinha aqui. Tá, é que eu também tava e me perdi. Ah, com a cartinha aqui é sussa. Aeroporto assim, cara, bem sinalizado, igual esse, aquele que a gente saiu lá de Minneapolis, é tranquilo. Por mais que seja grande o aeroporto, ele é bem sinalizado, então é fácil de se encontrar aqui. Agora a gente vai entrar aqui, ó. E nossa posição vai estar à esquerda ali. É isso aí. Tem que ser a primeira, segunda, terceira entradinha. Olha lá o Filipão chegando, ó. Da hora. Primeira. É a B14, a B12 e depois B10. Beleza. 177 horas já de Project Fly já. Nossa, bom demais. Caraca. Nossa, o tamanho daquele trator ali, caraca. Só que nós não temos astolfo. Olha o tamanho desses tratorzinhos aí, corre demais, né? Os caras correm. Corre.
Não, vai passar dois aqui pra mim. É só esse errinho de MTL que seu reverso tá aberto aqui pra mim. Não apagou as landing lights? Agora a gente apaga então. Vamos se balizar lá com um sistema de balizamento. É, campanha, seria meu sonho se eu tivesse uma outra máquina só pra simular. Mas, só pra transmitir. Tem mais um pouquinho ali pra gente ir. 12 pés, vamos lá. Eu prefiro esse dock facilite do que o próprio Armando. Armando não, o Astolfo, quer dizer. Ele é mais preciso, né? Parking Brake 7. Tá, já tá tudo na barra. Vamos cortar os motores. Ligar anti-collision, desligar o aperto de cintos. APU bleed on. Vou ligar aqui a... manter as packs ligadas, desligar as sistema elétrico hidráulico, as probe heat, window heat. E solicitar todo o desembarque. Jetway 10 Bravo, olha que bacana. Também. Voozinho longo assim nos Estados Unidos eu curto fazer assim. É, foi um voozinho gostoso de fazer, né? Sim. É isso, Filipão? É isso. Maravilha. Maravilha, senhores. Aguardo todos. Valeu aí, Juliano. Abração pra você, cara. Valeu, Juliano. Obrigadão, viu? Valeu, abraço pra galera aí do chat aí, da turma que tá assistindo. Obrigado pela audiência. Obrigadão mesmo. Próximo dia à noite, não esqueçam, hein? VFR às 9 horas da noite. Vamos fazer aqui o voozinho. Todos estão super convidados. Venham voar com a gente. Beleza? Abraço, senhores.
bound only by frozen memories.